Olá, oi, oi. oi, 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 Olá, Olá. oi Maria. Milho beleza, on time, on point, ready to let's go. On... Bom, mas mais on point que isto é impossível. São ah, sete, aliás nem sequer são sete e meia. Faltam para aí, ou já são sete ah. e meia. São, são on sete, point. São exatamente on sete point. e meia. All right. Oh my God. All right. We are very in on live. Ok. Estás a e falar é, estrangeiro, Maria? É, é tudo que eu sei dizer em inglês. Ok. Estou Vamos. super bem disposto eu devo eu dizer. Eu também, eu também. O que é que fizeste hoje? Estive a trabalhar, e tu? Isso é muito vago. É... <laughs> Tiveste a trabalhar onde? Como? Olha, eu estou com a trabalhar naquele maravilhoso programa que está a dar agora na Espera. Espera aí, tens de tirar o som, tens de tirar o som. Qual é o que é o programa que estás a trabalhar? Chama-se Joker, é? Ah, com o Pedro Fernandes. Não, com o Vasco Palmarino. Exato! Foi o que eu disse. <laughs> Sabes como o Adulto Beleza já foi referenciado no, no Joker? Sei sim, senhora. Pronto, podes continuar. <laughs> É só isto que eu tinha para dizer Pronto, e é isso Então hoje, uma coisa muito importante Estamos a evoluir no humor em Portugal Nós estamos. estamos, prova disso É não só o novo conteúdo que o Maluco Beleza tem Banana Papaya Se ainda não conhecem, têm que conhecer uhum. Com duas mulheres, Rita Camarneiro e Joana Gama E por isso é que está a evoluir Porque há cada vez mais mulheres a fazer humor As é gajas em estão Portugal. a tomar conta disto pá. Estão a dar a cabo disto perigo, E perigo. assim, é que é muito bom A Luana do Bem é a nossa convidada e a nova uh, aposta no humor português. É, Ela devia apostar no, no humor neozelandês. <laughs> <laughs> já pensaste nisso, <laughs> Luana? <Olha, Claro, risos> calhar, era investir. engraçado. <laughs> era um bom, um bom. Era Quem justo? é a Luana do bem? Luana sempre Quem trabalhou é na área da comunicação e publicidade, Coitado. como criativa, copywriter. Atualmente trabalha na Mustard Portugal. Não sei oh, se, se, se calhar não, se calhar não, oh, <laughs> <calhar> não. Oh, <laughs> <calhar> não trabalha. Se <laughs> calhar já não trabalha, pronto, não interessa. Vosso oh, calhar dos dois deixam de trabalhar. Tudo Pronto, não sei, mas são coisas que eu encontro na net e depois. Tem a tua Hugo, por exemplo, por aí tem feito stand-up uh, Open Mics, por exemplo, no Shaferix, no Levantati, e hoje está por cá para nos contar todo o seu percurso até chegar aos palcos. Pois é, porque houve muita coisa que eu não encontrei e por isso também quero saber. E aí, Se é isso, quer é uma mal... conversa para durar 5 minutos. <laughs> pois é, malta. Ah, e também temos grandes novidades. Vou-vos já mostrar as novidades. Então. Pois é, o Maluco Beleza tem uma nova casa do, no Patreon. Ah, sim, sim, sim. O sim. Patreon mudou aqui de domínio, portanto já não é barra Ruiunas, é agora barra Maluco Beleza Podcast. Portanto, Tem. pessoas que estão a ver isto certo. e que estão a ouvir, Sim. nós temos que novamente chegar aos 2 mil patronos. Que é que sejam hoje. patronos do Maluco Beleza. Estamos com 1883. No início de cada mês é sempre assim. É. Portanto, agora, eu vou ser notificado. Se vocês forem patronos durante a emissão de hoje, vamos bater muitas palminhas. Vamos bater palminhas. Vamos. dançar um pole dance. A Maria aqui. faz um pool dance. <laughs> um, Maluco Beleza Podcast. Certo. Ok? No Patreon. E é só carregar ali em become a Patron. Ou Patron. E... Patron. e basta um dólar e já são patronos do Maluco Beleza. Podem fazer perguntas aos nossos convidados têm acesso a conteúdo exclusivo, há aí muitas novidades. Nós temos muitas novidades, sempre. Temos, sempre uh, olha, uma, a mais recente <laughs> é exatamente a Banana Papaya. Com uh, e vamos tentar aqui integrar a Banana Papaya também no Patreon, uh, fazer aqui é um conteúdo ou uma recompensa aos patronos, uh, aos patronos não é? em relação à Banana Papaya, que está a ter muito sucesso. Uh, e, portanto, sejam patronos durante a emissão de hoje, uh, patreon.com/barra Maluco Beleza Podcast. Podcast. Bora lá, estamos em direto. Venham ter connosco, também podem fazer as vossas perguntinhas, assim, fast food, como eu costumo dizer, que é o Superchat. É no YouTube. No YouTube. Está Quantas bem? pessoas estão a ver isto no YouTube? É isso que eu estou a tentar pôr. Porque isto agora, de então, vez em quando. Estragaste o YouTube. Não, está tudo bem. Não estragaste. A... Olha. Não, não, não. Agora é só um maluco. Agora, agora, mal. agora as pessoas só querem a banana papai. Temos 168 pessoas a ver. Porquê que não temos, um like? não temos 168 gostos? Por que não, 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 não temos 168 gostos? Porquê que não temos 168 gostos? Por que não temos 168 gostos? Por que não temos 168 gostos? Por que não temos 168 gostos? E tem que subscrever também. Tem que ativar as notificações. Olha, vai aparecer duas vezes que é engraçado. Pronto, por isso, malta, venham ter connosco e façam um like porque é importante. O like é importante. Pode parecer uma coisa. A fútil, mas não é, é muito importante, pode ser? Pronto, então ficamos conversados e vamos agora ao live. Ainda bem está boa chateada a Maria. Maria está boa chateada. já <laughs> Ya! Yeah. Quem é que está nervosa? Quem é, quem é, quem é, quem é, quem é, quem é, Luara do Bem? Estás nervosa, Luana? Não, agora já não, agora já não. Não, mentira. Estava só a tentar perceber quando é que era para eu falar. Não, podias falar desde o início. Pá, mas nesse caso havia ter de falar. muito dito, respeitadora, né? viste? Tu és respeitadora? Super. Mas sabes que os, os comediantes, <laughs> e tu és uma comediante barra humorista, humorista barra comediante, uh, não podem ser respeitadores. Não podem? Não devem. Pá, não sei se não devem. Tu Acho foste... que. Diz. Ui. Diz tudo, diz tudo. Não, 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 não sei, não sei. sei. Vamos já começar assim, vamos já começar assim. Podes falar tu? Que respeitinho é que nós temos que ter? Hum, tu quando foste ao e Ri, estavas nervosa. Estava nervosa um... bastante. Correu exatamente como estavas à espera. Ficou a quem? Ficou é. além? Ficou um bocado a quem, mas eu acho que fica sempre a quem. Eu hum. gostava que fosse sempre melhor todas as vezes. E ficou um bocadinho a quem, mas ficou Isso para, isso eu vou falar das minhas relações, relações sexuais. então uh, queria explicar o que Então, o que é que, que, é que ficou a quem? Onde, onde é que achas que falhaste? Ou o que é que falhou? Eu, eu acho que eu falhei... Há imagens disso no YouTube, já da tua participação? Não, eu, não sei. Na neta eu que não faço estar, ideia. Eu acho... Tu tiveste agora este, este... Não, foi na outra semana. Foi na outra semana. No cartacho, não foi? No cartacho. Exato. Nunca tinha ido ao cartacho. Tás foi muito ver? bem recebida, gostei muito. Estás a ver? Veste o vinho do cartacho? <laughs> não. O cartacho é conhecido pelo vinho. Depois que o essa ia para lá fazer curas de... O que é que era? Neste... Pá, há uma o essa frase... ia para lá fazer curas? Há uma frase que era de género. O essa ia fazer curas de... Termais para o cartaz Que era uma, um, uma forma de dizer Que ia para os copos, e, bom, após copos. E, após copos. Tá, e de copos então, Eu domino aqui não. Mas não bebes não beste o vinho do cartaz Então do de cartacho. volta ao Levanta-te e O que é que correu bem, o que é que correu mal O que é que correu assim assim o que é que descreve Sim, Correu bem porque eu acho que fui super bem tratada Fiz aquilo que queria mais ou menos fazer Só que os nervos é lixado Eu nunca tinha estado assim a falar em televisão É isto É isto e eu estava muito nervosa. Eu acho que há pessoas que acham que não e que eu estou-me a cagar e não sei o que. Assim, talvez assim. E gostava de ter controlado um bocado melhor isso, mas eu também acho que são coisas que se vão Nunca tinhas visto a atuar? Não, não. Quer dizer, tinha em vídeos de telemóvel que os meus amigos gravam. Não com esta qualidade. Não com esta qualidade, não, do todo. Estás arrependida de ter usado esta camisa? Não, acho que estava bem gata, olha aí. Estavas gata, Mais gata de sempre. Estavas gata, por acaso estavas. Temos ali temos melancia. E é. é isso? É, é isso. Em Olha, por acaso eu posso ser o nome do próximo projeto. É Nazim Lancia, Nasa. depois Banana Papai. É. Se, quiseres, se quiseres ter uma ideia. É. Uh... Então falamos sobre, isso, falamos sobre isto Falamos sobre isto. Manda aí alguém e ah, fazemos o. E fazemos se fazemos se o... Ah, vamos ouvir-te um bocadinho. Ah, estamos e... a ouvir então. Yeah. Pai, é que vocês são uma destas quatro terras? Porque vocês construíram de facto um buraco, não foi? Malta, onde é que vocês estacionaram o carro hoje? Eu não percebi esta cena. Pois não. Isto é, é, é uma piada sei, para a malta de lá. Para a malta do cartaz. E depois, imagina, eu não tinha pantos. Foi só uma coisa que eu achei que... <laughs> é só uma cena que aconteceu. é, <laughs> assim, não, eu quero dizer alguma coisa à malta do cartaz, que me vai yeah. receber bem. E perguntei, andei a perguntar e achei que esta era a única de género, mais ninguém vai falar nisto. Porque... Yeah. Porquê? Porque o cartaz tem um dos quatro maiores buracos financeiros do país. Ok. Porque o antigo presidente, não o atual, construiu um parque subterrâneo com quatro andares. Mas é gratuito. E por causa desse buraco eles entraram em buraco financeiro. Ok, porque tem é um duplo buraco. Então é um duplo buraco. E bem, eu quis fazer uma referênciazinha a isso, mas não pensei na referência que. Na Era... tipo, Imagina. Mas, mas dizer, há coisas que Vou precisam... dizer. E pronto. E depois se eles se rirem. Ai, a malta curtiu. <laughs> a malta curteu. Com orgulho e não sei o quê. Estavam contentes. Sim, senhor, nós Sim, somos. Senhor. Ah, o quarto não, maior. É. Sim, senhor, somos os melhores. Palmas e não sei o quê. Foi fixe. Olha, eu vi, eu como te, como te comentei, eu vi esta a tua atuação. Uh, passado uns dias recebi à vontade 4, 5 uh, sugestões. Uh, para tu vires cá, portanto, malta uhum. patronos e não patronos, pá, tens que convidar a Luna de bem uh, não sei, uh, para vir ao maluco, beleza. Portanto, eu sei que não, não foste tu que tiveste não, ali a não, fazer não. networking aí com os teus amigos e, e amigas para, para, para vires aqui, até porque não sabias muito bem o que Eu ninguém... não sabia, era que dava para sugerir nem nada, percebes? Sim, sim. Mas se não teria ido lá ah. eu, disse, oh. eu sou uma pessoa muito <laughs> fixe. Uh, e então, eu vi, eu vi a atuação e uh, nós conversámos antes de, antes de entrarmos aqui em direto e tu disseste-me uh, que no fundo isto correu bem melhor do que parece na televisão. Eu achei que sim, é? que sim. Lá, lá correu, ou seja, o público aqui parece muito mais frio. E eu acho que lá não estava assim tão frio. As pessoas yeah. estavam contentes, estavam a curtir, estavam a rir. Mas aqui parece realmente um. Mas isso é muito ingrato. Frio. O produto em televisão. Um... O, o game é completamente diferente porque, porque tu tens de trabalhar com outros, com outros tempos, não é? com, com outros silêncios. Um silêncio numa sala pequena não tem nada a ver com o um silêncio aqui, e agora estamos a ver do uma cena lá? a dizer está uh, disponível um no software não. Do, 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 da Apple. E, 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 mas o que é importante realmente para ti uh, é se correu bem lá, claro, e correu, e, e há uma coisa que é, eu, eu fui, eu acho que eu sou mesmo isto, percebes? É, é um bocado desconfortável em alguns momentos para algumas pessoas. Até para mim, talvez. <laughs> Mas, pá, depois eu rio-me de mim, reparo, acho-me engraçadíssima e não sei quê. Tu vê, tu também... veste e não, te, é, não, és bem, não és bem, tu, não é? É outra pessoa que está aqui por é que acasse é a tua cara e, e... e mais gira, estava mais gira, gira e... nesse tavas dia. Estavas gata, estava, estavas tava, tava maquiada e tal. Ora tava bem, tava temos perguntinhas, perguntinhas, dos nossos patronos em okay. maluco beleza podcast. Já Atenção, é o novo, já é o é um é novo. Link. Sejam patronos do maluco, beleza, durante a emissão de hoje. E vamos começar aqui com as primeiras perguntas dos nossos patronos. A primeira vem do Fato, que tem justamente um fato. Ok, fato. Tenta Olá, lá fato. Luana, qual é o teu percurso no stand-up? Cursos, open mics, etc. E quais os bars em que mais gostas de atuar? Ok. Bora lá. Estamos então lá. Foi... esta é a é, é pergunta ideal para percebermos de onde é que tu vens, yeah, Luana. De onde é que eu apareci, né? yeah. Então, pronto, eu tirei um curso, de facto. Porque eu Vou começar de antes. Fato. De fato. <laughs> boa, boa. Eu fiz um discurso num casamento hum. há dois anos. E correu muito melhor do que eu estava à espera Então, nos momentos que eu achei que iam ser super emocionantes Estavam pessoas a chorar, a rir Ah, tu estavas a puxar para a lágrima Não, e eu queria fazer um misto E depois no fim acabar de género Que cena, melhor discurso de sempre E foi bom, não okay. foi ótimo, mas foi bom E pensei assim, pá, gostava bem de fazer stand-up Tenho que ganhar coragem para fazer isto Vou apostar nisto, não sei o quê Só que eu ia viver para a África desse casamento a 15 dias uhum. E fui Para que país? E, para Moçambique. Ok. E, e estive lá, lá ainda fui a uns bares de, de stand-up ver, mas eu não percebia nada. Portanto, estava mesmo a falar uma cena assim mesmo moçambicana. Falam né? <risos> <risos> não falam português. Então ignorei e depois voltei para Portugal e pensei, não, agora é que é, e inscrevi-me num curso que anda, cá aí, e, Sim. Pô, não interessa. Uh -huh. E o curso foi adiado imensas vezes, eu inscrevi-me em Fevereiro e fiz o curso em outubro. Isto do ano, do ano passado. Do ano passado. Pronto, o ano passado, depois acabei o curso, não curti nada, não gostei do, do que fiz também. Mas serviu para alguma coisa. Serviu, fui ao palco, foi fixe. E às tantas, uh, pá, houve um open mic no Chafarix que é, que é ali em Santos, um barzinho, onde havia muito stand-up, agora acho que está fechado. E eu não era para ir porque não ia estar cá em Lisboa. Era o Guilherme que estava a tomar conta daquilo? Uh, não o sei. curador? Na noite que eu fui era o João Pinto. Ok. Era João Pinto. E, eram, pá, e eu não era para ir, só que perdi um comboio, perdi uma boleia e pensei, foi estou aqui em Lisboa, aconteceu isto tudo, as coisas não acontecem por acaso, sou super pá, coincidências, não há coincidências, tenho que fazer isto, é um sinal, pá, Dessas cenas. Uhum. <laughs> e fui. E, e eram 15 gajos e eu é, pá, imagina. Eventualmente entrei, claro, em vantagem porque as pessoas estavam mais interessadas em ouvir. Pá, que é que não é que esta eu gacha tenha sido ótima. Porque... O que é que esta gaja tem para dizer? Tipo, não é que eu tenha. O meu texto não era. E, pronto, e relativamente à opinião de outras pessoas, pode ainda não ser bom, mas na altura não era mesmo. Sim. Só que eu estava tinha... em vantagem porque era uma miúda a falar no meio de 15 homens, óbvio. E tinhas o público todo contigo, não é? Já é, estava, foi fixe. E... Bem, isso dá-te uma moral do caraças, não é? Foi foi muito bem. Eu gostei, ah, correu bem, correu muito bem. E convidaram-me logo outra vez. Para atuar na semana a seguir com a Joana Gama e com a Catarina Matos e com a, com a Rita Leitão e com a, com a Rita Marrafa de Carvalho, okay. que era MC. Sim. Pronto, e, e eu fui e foi fixe também. Foi ok. Não foi ótimo? Foi ok. Então isto aconteceu ontem, meu. Tu estás aqui, um estás tubo, no game. Já. Estás no game há muito pouco tô tempo. no game há pouco tempo. Tô. E depois atuei mais uma vez em 2018. Só. Atuei três vezes o ano passado e Sim. depois este ano é que atuei mais vezes. Atuei para aí 30. Onde? Foi, aqui em Lisboa, quase sempre, num bar que é o Pointer. Que é do Tiago Almeida, o miúdo também começou agora. Uhum. E tem Open Mics e não sei o que, acontece à quarta de duas em duas semanas. Na Padaria do Povo, que também é um sítio onde agora há, em Campedorico. Já há um circuito de imigrantes. No deste Kaiser Rir. O Kaiser a Rir é, foi o sítio onde eu já atuei mais vezes, acho uhum. eu, que é da Catarina Matos e aquilo é ótimo, pá, porque ela apoia a mesma malta e não sei o que. Foi assim o primeiro a criar o, o circuito. E vou atuando, onde me vão chamar, pá. já fui a sítios horríveis, já fui a sítios badafiches, depois voa tudo. É o que há eu vou. Sempre a ganhar algum, já começa, a, já é ah, possível. Uh... Olha a pergunta da, da Algibeira mas já é possível. Uh, eu não vou fazer a pergunta da Algibeira como como deveria fazer. Já é possível viver da comédia, mas já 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 vale a pena uh, Pá, perder as, umas não. noites, umas noites, mas ganhas sempre algum. Não nem sempre. Nem sempre, é, nem sempre. Ganha cinco vezes, sendo que uma ganha e boa. Que é bom. a yeah. tá, tipo. Será assim é que eu vou a tudo porque eu acho que é mesmo importante ter este tempo de palco. Sim. É, tipo... Tu quase que, quase que pagavas para. No fundo, estás a pagar, não é? Porque estás ah, a... os transportes, é, não né? Muitas vezes pago os transportes, pronto. oferecem sempre uma bebida e em muitos sítios já te pagam se, se o teu nome aparecer no cartaz e não sei o quê. Mas eu fiz até agora, maioritariamente open mics Comecei a fazer cartaz, ou seja, a ser headliner muito pouco tempo antes do Levante Muito pouco mesmo, Sim. aí três semanas, se calhar. Uh -huh. <laughs> estás a ver? E Pá, só que é fixe. E eu acho que é a cena de Isa tudo. Porque vais percebendo como é que as coisas funcionam. Já tive textos, tipo quinta, sexta e sábado. Na quinta correu ótimo, na sexta. O mesmo texto? Mesmo texto. Imagina, quinta, malta no chão, a rir, a rebelar, e não sei o que. Estou a exagerar, mas yeah, não, não estou nada a Rebelaram um boé. Sexta, não tive uma reação. E sábado, parti outra vez e foi ótimo. E o mesmo texto. E tu tens que perceber se resulta ali, yeah. se não vai resultar. E arranjar soluções. E vais arranjando soluções para, para o silêncio. Isso só vem com o treino, não né? yeah. cena das. Já tive noites más. Já comeste, merda, né? já comeste muita é, merda, não é? Já comeste muita merda. Tu de lá mesmo assim. <laughs> mas porquê? Já, tens, já tiveste um bom retorno da tua participação no Levanta de Ring? Estou aqui. Fiz yeah. um bom retorno. Exatamente. Já fui convidada para uns podcasts também. estão têm... Eu acho que as coisas vão acontecer devagar, mas vão acontecer. Nice. Também para perceber se é isto, se não é para agora continuar a escrever isso. O, teu, o teu Acho que podemos falar sobre isso. Não falamos aqui sobre o teu Devemos. emprego que deixou de ser Foi hoje. foi muito tipo último, <laughs> último dia. Porque o teu, o teu a tua, não sei se é a tua formação é, é Sim, essa. eu tirei marketing. Ok. Então, tu mas... trabalhaste durante quanto tempo a fazer o quê? Eu fui sempre copy desde há sete anos. Para quem não sabe o que é, que é um copy é uma pessoa que redige, é o redator de publicidade. Que faz exato, aquilo vocês. que os locutores dizem. Exato, uh, são, vocês. são vocês. vocês, Mas pronto, eu, eu não sei se é isso que a minha vida vai. Sempre tive imensas. Aliás, eu costumava dizer que no dia em que descobrissem que eu, ia, que eu não percebia nada do que estava a fazer, <laughs> eu ia me lixar. Pá, eventualmente esse dia ia chegar sei, se é mais cedo do que. <laughs> não, pá, saí a tempo. Acho que está tudo a acontecer no tempo certo. <laughs> E pá, isso aí muito tá bem, muito fixe, estou contente. É, até imagino para um, um copy com ADN de, de humorista como é o teu, tu estavas sempre a tentar pôr humor na, claro. nas tuas cenas. é óbvio, tu tentas escrever no teu tom. Porque imagina, -me, o meu tom é humorístico, mas não é palha Ou seja, não estou aí a fazer macacada yeah. Então é difícil passar muitas vezes isso num tom escrito. É Sim. complicado. Sim. E eu tentava, mas às vezes não, não dá. Não resultava. O cliente não gosta. O cliente é não gosta. O cliente não gosta, aumenta logo. Wilson <laughs> Capitão. Uh, pergunta no nosso patreon.com/Barra Maluco, beleza podcast uh, Luana. Qual Qual como? Vai, Mal redigida esta pergunta. Qual como Wilson. foi a tua primeira vez? Uh... Uh... Primeira vez que te esqueceste de um -o -er da tua mãe? <laughs> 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 é, beijinhos, -er, é um beijinhos. Então, falam disso. Pá, minha mãe não cozinha nunca tinha me um tapar o erro da minha mãe porque a minha mãe simplesmente não cozinha a tua mãe não cozinha ah não não era uma mãe não é uma mãe que gosta então, é de cozinhar cozinhava? imagina cozinhava o meu pai meu padrasto depois a minha avó mas a minha mãe não a tua mãe é boss minha mãe uma vez fez um jantar para a minha avó de aniversário e Sim. fez um pato no forno e fomos todos almoçar fora era este o nível de cozinha que a minha mãe quando Porvaram? ela tentava Tipo, não cortaram, não dava para cortar, ah. estava tão duro que não dava para cortar, percebes? Então... Se calhar foi uma técnica da tua mãe para nunca cozinhar. Ah, não, não é parva. É Se calhar para. É que fez mesmo ali. É? Meu... Tipo, Imagina, eu vim para a faculdade e todos os meus amigos traziam comida e não sei o que, e eu não sabia cozinhar, e então andava sempre a comer comida dos outros, <laughs> porque pá, oh. aprendi a fazer massa com atum. Já fazes massa com atum? Não, agora cozinho muito bem. Mesmo, cozinho bem, a minha comida fica sempre com um aspecto horrível, mas sabe bem, mas sabe, bem. sabe yeah. muito bem. Eu, mas dou, eu devo dizer que uh, eu, eu não ligo absolutamente nada para. Claro que é importante, o aspecto é importante. Mas se o sabor valer a pena, aquilo pode ter o aspecto de cocó. É. Que se souber bem, eu vou. Eu vou, eu vou Vai? tudo. Boa. Em Vai, Moçambique, um dia... tu comias tudo? Yeah. Eu só descobri o que era ter duas de barriga em Moçambique. Achei, nunca tinha tido até lá. Então? Pá, porque eu comia tudo. Estás Tipo, os gajos vendem comida na rua. E tu não tinhas ainda os, com os, os e anticorpos? Que eu, eu curti imenso. E comia tudo. E não ganhaste depois anticorpos de. Ganhei, nunca não, mais fiquei nunca doente e não sei quê, mas lá passei muito mal. As primeiras quatro semanas que eu estive lá, tive sempre mal, sempre. O tempo Tiveste todo. em que cidade, em, em Maputo. Em Maputo? Estive lá Em Maputo, seis meses. Mas não gostei nada. Pá, não não gostei. Foi uma experiência complicada. Não gostei nada. Tem cuidado com o que vais dizer, pois a malta vai dizer que és racista. Pá, mas não sou, não é? Não eu vivi há seis meses. Não gostei de <laughs> estar no meio dos pretos. É. O que é que não curtiste, Moçambique? porque tive imenso medo eu cheguei lá e achei também a culpa também foi um bocado minha eu tenho um stand-up sobre isto vão ver um dia destes. e foi muito minha a culpa porque eu não sabia o que ia tipo, eu fui a trabalhar estava na maior para mim aquilo era Europa tá falam, português, bem, falam português falam português inglês, a minha família era de lá a minha mãe é sul-africana eu pensei assim ok está tudo bem estou em casa está tudo bem e foi muito fixe os primeiros três dias e depois roubaram uma casa assaltaram uma casa e roubaram-me tudo yeah. Pá, e a partir daí eu ganhei medo e depois eu tenho Acho eu uma cara que a malta deve curtir. Tens cara e era de, sempre. Tens cara de portuguesa, percebes? Sempre mandada a parar na rua, yeah. foi roubada imensas vezes. Não, e mesmo complicado. a polícia, e aqui posso falar com a propriedade, polícia. porque, porque eu já estive lá há dois anos e acho que isso é uma prática corrente: os polícias mandam parar com. com as senhas de com a param e depois pedem dinheiro <laughs> é isso. E, e alguém que está armada a pedir dinheiro isso tem um nome uh, chama-se assalto, assalto acho que é um assalto, assalto. acho que eu é imensas vezes fui assaltada muitas muitas eu já eu vi a polícia e ia me esconder percebes tipo eu percebo então isso. foi difícil mas mas pronto gostei e nadei com golfinhos e não sei o que mas... e os moçambicanos Malta pá, eu, eu, simpática. eu devo dizer que muito boa onda. Não tenho... Uh, isto não estou a ser só politicamente correto. Pá, são, são, de uma, são de uma amistosidade e de, uma, e de um... São doces. São pessoas muito doces. São, são. Mas depois ali a corrupção e a, É e a, aquilo aquilo, É muito complicado. Aquilo é muito complicado. e... E vês coisas. Não é que é sim, em relação à miséria, não é? E, e mesmo à corrupção. Tipo, ali tudo funciona à base de passares uma nota debaixo da mesa. Yeah, tu, eu, eu sou refresco, péssima, sabe? Fresco gasosa? Sabes? Gasosa é em, em Angola. Yeah. E tremo imenso e deixo cair a nota ao chão. <laughs> tipo, tá, não, não resulta para mim. Não sabes. É isso. Tu não, sabes fazer. Fazer. não sabes fazer. Eu não sei jogar <laughs> esse jogo. Então era chato. Yeah. Pá, mas às bastante aprendi, andava sempre com notas pequenas e dizia que também era moçambicana. Pá, porque eu sou muito morena e eu acho que podia colar. Sabe? E nunca colou, nunca Tu acolou. és do Porto. Colou. Sou do Porto. Nasci no Porto, cresci no Alentejo. Eu, eu, em que parte do Alentejo? Em Odmira, Vila uhum. Nova de Mil Fontes. Não tem sotaque nem de uma coisa, nem, nem do Alentejo, nem de foram se nem todos anulando. Sabe? Foi. Então agora... Nem, nem ganha sotaque no Moçambique? nada. Nada, nada. nada. Tenho... Zero. As pessoas que me conhecem melhor dizem que eu ganho sempre o sotaque do sítio onde estou, mas eu acho que não se nota muito. Mas consigo fazer imensos, é bom. Faço só o sotaque do, do Porto. Porto. Sim, olha, o Rui, então, está tudo ou tá tu, não? Está tudo. Não. Juro, juro mesmo. Dize, juras mesmo? Juro. Fui sair, estava com elas e disse. Disse mesmo. Disseste mesmo? Juro. Juro. Estás tola. Estás tola. Tu és tolo. És tolo. Olha, e o e, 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 e Alentejano? Como é que tu fazes, Alentejano? Alentejano. Sabes que o nosso Alentejano é muito. Eu cresci com imensa gente que é do Alentejo, mas que não é de lá. Ou seja, nós crescemos todos lá e não somos de lá. Então tentamos todos muito falar. <laughs> Não, mas conseguimos, calma. Estou-me a tentar lembrar das frases que nós dizíamos Mas olha, calma, se está calentejando do alto alentejo Sim, e é do baixo assim... alentejo. Na... Como pois é que é, é o nosso? Teu... É dif... Eu vou-te dizer uma frase: eu acho que boa da gente vai adorar por causa disto. Que é assim: subindo ladeiras, descendo ladeiras, mandando rateiradas, sempre porrando com tudo. quê? Sem porrando com tudo. Sem, sem, porrando com sem tudo. Porrando com tudo. Porrando Porrando, porrando Estás a ver? Ah, <laughs> mas é porrando, porrando estou vendo. E a gente falamos assim lá. A gente falamos. Sim, sim, a gente olha, falamos, a gente e, vamos. mas o teu sotaque, sabes onde é que tu. É, acho que mesmo o teu sotaque, bem bom. É da. é tipo Beto. Beto. Porque os Betos gostam de ti. Gostam, gostam de mim. O teu público é muito Beto. Gostam de mim. E eu gosto deles igual. Sabes? <laughs> mas tu já, já encontraste o teu. teu... Não, eu quero muito... falar para toda a gente. Claro, diferente, mas, diferente. Mas, diferente. Eles, mas eles aceitam. Yeah. Muito bem, eu, eu gosto muito disso. Consegues perceber porquê? Eu acho que sei com quem é que estou a falar, sabes? que Eu quando falo para Betos, eu sei aquilo que eles gostam. Eu tenho muitos amigos Betos, damos-nos damos bem. Uhum. E então eu não às vezes. Já... uma beta? Não, não, de todo. Nem uma Freak beta? Também não. não, Bom, não. Okay. não. Mas tenho amigos Betos sim, e Freak betas e não sei quê, e então sei com quem é que hei é de falar. Como é que hei é de falar? Yeah. E pronto, e resulta. E assim conquistas, sim conquistas. Yeah. Mas foi sem querer, sabes? Primeiro fiz e depois é que percebi mas, que mas resultava Mas resultado gostam disso. espera lá. Tenho aqui, um nicho. Tenho, aqui um nicho tenho aqui um nicho que eu posso brincar. <laughs> e jogar. Pai, a verdade é que posso dizer piada. Eu tenho um texto que faço, às vezes, que só faço para Betos, porque escrevi para eles, porque eu sei que só eles é que vão achar graça. É, é fixe. E a, malta, a outra malta não vai perceber. Pá, a partida, não. Pá, Ou não por... vai achar graça. Tipo, não, sim, para sim. eles não tem o mesmo significado. Sim, não tem as mesmas referências. É... Ah, isso é muito interessante. Então, imagina que chegas a um, a um palco open mic certo. e te das com uma audiência. Só de beds ou de dreads, ou tu consegues adaptar, então, isso há essa consciência ou não? Ou levas, já, já tens o teu set e já começa a ter essa consciência. Mas já me aconteceu, por exemplo, perceber que não era o público para quem eu devia fazer aquele texto e devia fazer e na mesma. Na altura? Ah, fazes na mesma? Não, fiz na mesma. Pensei Acredite. assim: não, não, eu vim a fazer este e vou fazer Acredite. este. E foi horrível, foi horrível. É. Devia ter feito outro porque não estava adaptado na altura. Sim, oh. e foi a minha vez pior, foi horrível. <laughs> Não tive nenhuma reação, nenhum riso, não tive nada. Tipo, as pessoas só se riram quando perceberam que eu estava a ficar desconfortável, sabes? Há quanto tempo né, é que estiveste nessa situação? Pá, mesmo que tenha sido quanto... 30 segundos, parece uma eternidade. Foi, tipo, seis 6 minutos. É que é, uma Mas, seis imagina, minutos. não acabava. É uma vida, isso é uma vida. Tu morreste, renasceste, 3 é vezes. Estas vezes eu já me estava a rir de estar a tipo, estava-me a rir porque aquilo estava a ser tão mal. Sim. Eu não teria gostado de ver também, sabes? Mas isso faz parte do processo e tu sabes é tão isso. bem como eu que cada vez cada vez comes merda. <laughs> é tipo. Uh, uh, vais deixar de ter dor de barriga. Tipo. Cães é é anticorpos. Cães anticorpos. Grandes anticorpos, anticorpos. Grandes anticorpos. É tão anticorpos. simples quanto isso. Mas Ora, é fixe, é fixe. John, uh, pergunta. Luana, eu gosto muito do tema viagens. O que nos podes contar sobre isso e viagem favorita e que tenha alguma história? Pá, eu, eu tenho muitas viagens, todas as viagens que eu já fiz eu acho que foram as minhas favoritas, é sempre. Hum. Mas eu, eu adorei fazer um Interrail, eu acho que é uma coisa que vale a pena. Ainda se faz Interrail, já fiz tipo, há algum tempo, porque eu já sou mais velha do que pareço, não é? Super anos? bem, tenho 28. Ridículo. É. É. <laughs> e adorei ir de Interrail, adorei, e foi mesmo fixe. Houve histórias boas, estou a tentar lembrar que estou velha já. Disse-se há é. quanto tempo? Foi aqui há 10 anos? Tinhas 18 10 anos. 18 não, anos? Não, não, tinha 19. Ok. Tinha... Ei, fui à 9, claro. 9. E gostei, gostei de ir à África, não foi a minha viagem favorita porque correu tudo mal, deu tudo errado. Mas foste para lá, não foste de férias, foste não, para lá, fui em trabalhar trabalho. Fui para Em lá, publicidade fui também? Em publicidade. Fui lá escrever. Pai, tinha que usar palavras africanas. Maning nice? maning nice. maning Estou a pedir. Eles dizem muito estou a pedir. Estou a pedir? Que é tipo, dá-me água. Eles não dizem, dá-me água, estou a pedir água. Estou a, a pedir água. É assim que se pede água? É assim que se pede água. E essa água, como é que é? Manning Nice. <laughs> manning Nice Manning nice é o quê? Manning Nice é muito fixe. Manning é muito. Ah. Que e Nice acho? é nice. É nice. Manning. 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 Ah, manning. manning. Não, Manning. Eu acho que é de mani. Manning. manning. Não sei. Ah, eu eu, não sei eu faço origem. estas associações e depois digo-as como se fosse factual. E não é. Imagina, <laughs> na minha cabeça é. Manning. manning mas faz Não, sentido. mas é Maning, Eu sempre ouvi dizer Maning Manning Nice. Às hum. vezes que fui a. Uh, é, um é, Manning sabido, Nice. E depois tem o Canimambo. Canimambo. Ah, mas eu sei algumas ainda. Moncloana é amanhã. Moncluana. Moncluana. é amanhã. E é isso. Xiluva é a flor e Xiluva Xanga é a minha flor. Porque há certas palavras que tens que aprender logo de início. Pro cor, não é? Percebes? Né? Para aquele corpo. <laughs> Para aquele cor <laughs> Para aquele cor fácil. fácil. mas gostei muito de ir de Interrail e também fui à Itália Fui fazer a costa de fui a Cinque Terre uhum. e fui de carro e andei lá 10 dias entre outros sítios. Mas adorei essa viagem, só que teve sempre a chover. Todos os dias eu adoro praia. E tenho, tipo, vou sempre Dia 30 de Abril vou sempre à praia Porque é os anos da minha melhor amiga Pá, me entrego, tipo... Faça chuva, faça sol sempre. É que nem há, há 30 de Abril e estava é? em Itália, fui à água, foi horrível E depois disse, tira-me uma foto E ela não sabia tirar uma foto na minha uhum. máquina Então eu tive que sair da água para lhe ensinar E depois para entrar, friozinho. foi horrível yeah. Mas foi fixe, só que choveu todos desse os dia. dias Choveu todos os dias dessa viagem Mas foi bom também, tirei 11 dias de férias Se não é para ver chuva, é para ver o quê? É <laughs> <laughs> Olha, vamos falar um pouco de atividade física não sei se tu praticas o desporto Pratico okay. agora, agora vou voltar ao ginásio Porque não okay. tenho mais tempo livre mas há eu... Alguma modalidade desportiva uh, favorita? Ou é só ginásio? Peso? Não, eu adoro futebol e ténis okay. São as minhas modalidades favoritas Chegaste a fazer competição? De futebol okay. Mas daquelas de mulheres Há 10 anos atrás Ou há 15 que Aquelas é... de mulheres? Que é aquelas não existentes Portanto, tens que andar a inventar equipas Para jogar em contra mas oh. era fixe lá na Alentejo nós fomos fortíssimos a inventar. Ah, sim, sim, sim. E jogávamos imenso. Mas é futebol de 5, futebol de 11? 7, era assim: o que havia eu fazia. É, o futebol o que havia eu ia. <laughs> Acabou. Okay. Suplementas ou nem por isso? Não, nem por isso, mas. Mas, mas, devias. Mas, já, mas devias, mas devias. A Maria explica tudo, não é, Maria? A Maria explica. É, o que Proses. é a Prozis? Bom, eu estava a pensar. Estás neste setup? a Prozis. Então a Prozis é uma marca de suplementação portuguesa, totalmente portuguesa, e é a marca. Tu olhas para aqui e apetece-te logo ir para o ginásio fazer exercício, ou se não vais para vontade. o ginásio estou neste momento confortável. Eu também. Eu, eu juro que estou uh, E tu olhas para aqui e realmente tu podes fazer qualquer tipo de, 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 ou seja, todos os objetivos que tu queres alcançar, eles estão aqui com a Prozis. E a Prozis ajuda-te nisso. Queres roupinha? Tem roupinha. roupinha. Queres produtos tens eletrónicos? Tipo, produtos tipo eletrónicos. olha este relógiozinho que está aqui. Bem <laughs> fixe este relógio. Bem, bem fixe. Uh, Malas, tem tudo. Tem tudo. tudo. E, e, e é só encomendar. E tem realmente tudo o que precisam para oh, ter um. Intestinal. estilo de olha, vê intestinal. Olha, vem lá em Trânsito ah, intestinal. Ah, que a Luana está muito interessada no trânsito intestinal. O que é que nós temos aí para o trânsito intestinal? Glucomanana manan maning no charcoal o, o carvão é para os gases é, o é para os gases. há quem põe nos dentes o carvão é para os gases ah é, é. põe lá aí vê -se, vê se eles falam dos gases é é charcoal activated ch charcoal que é para dar um... é olha flatulence after eating portanto é para flatulares não, é para não flutuar É para não, é não flutuar é para, é flutu ah, para não haver flautas. Mas se calhar convém flutuar há flutu uma hora e dois ou minutos Alguém comprou este produto yeah, yeah. Yeah. Há uma hora e dois minutos Há alguém que está uh, Que deixou-se de peidar tanto é Basicamente <laughs> é isso causa disto. Pronto. Se usarem o cupão nas 10 têm 10% de desconto, portanto, não se esqueçam, quando fizerem a vossa encomenda, uh, comprando o Charcoal ou outra coisa qualquer, Charcoal ativado. Charcoal uh, ativado. Usem o cupão nas 10 e têm logo 10% de desconto. E a partir de 30 euros recebem logo umas prendinhas que eu agora não sei quais são, uh, mas vocês quando fizerem a encomenda e se alcançarem este valor de encomenda, perceberão o que é que podem ganhar uh, logo uh, se usarem o cupão nas 10 a partir desse valor. Saúde os olhos, desculpem. Sim. Sim. Como assim? Claro, uh, então, pronto. É, é vitaminas, é proteção é ocular, mastigáveis. Mastigáveis? Espera, mastigas uma cena e ficas com os olhos fixos. Estás a ver? Olha, uhum. olha aqui. É, a agir, aí, campanha. Carreguei. O que é que é isso? Que é oh. Isso? muito disso. Oh, proteção ocular, 15% de mas, mas, mas vê a descrição. Onde é que está? By the way, agora ali não sei onde tri... é, tem... que Onde é que está? Tenho que explicar aí o que é que é isso. Guess what it is. Salta a olhar. Em é mais do que um sentido, o que vês é o que tens. <laughs> a visão é extremamente importante para os humanos. O seu cérebro, o processo, bom, isto é muito chato. Formas é uh, forma de desenvolvida para proteger a sua visão com vitamina A, ah. ribofavelina, zinco, ok. É okay. tipo vitaminas e zinco. São vitaminas e okay. que atua nos óculos. Por acaso estou a precisar disto também? Eu também. Eu também. <laughs> temos que mandar a vir, temos que mandar, a vir. <laughs> temos que mandar a vir uma caixa enorme disto. Temos que, Não, 10. 10. temos que usar o copo nas 10. Por isso tens de usar óculos? <laughs> Ok, é muito obrigado à Próxima pelo apoio neste maluco. Beleza, vamos prosseguir com a conversa uh, com a Luana do Bem. Temos um super, temos um super, super chat. Quem é? Quem é? Quem é? Quem é? Maria Cardoso Pinto. Quem é o teu monorrim preferido? <laughs> Quero é, parecer que isto é uma dica Pá, qualquer. É, teu... é uma amiga minha que deu um rim há três semanas. A sério? É uma monorrim? É uma monorrim é mono agora. De... Maria, tens um monorrim? Deu um rim ao irmão. Oh. Pá, mas já viste? Tipo, imagina, deu um rim no início do verão que cancelar imensos planos. Tínhamos imensos sempre. planos juntas. Para dar um rim. Qual é que é o melhor mês para dar um chato. rim? chato sei lá. Setembro. Janeiro. Não, janeiro. não se passa nada em janeiro. Yeah. Não é? Tipo, estás Eu com sempre... pouco dinheiro, assim, poupas, estás em casa. Yeah. É início do ano, tens uma boa desculpa para de estar em casa. Exatamente. Mas depois passa. aparece o fevereiro. Uh, e tens o Carnaval e pá é um caralhista tá com o Carnaval não mas carnaval é um mês de recuperação se fores logo no início de Janeiro yeah, yeah, o Carnaval está yeah. feito mais, mais podes te foder todo no, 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 em Dezembro <laughs> Em dezembro. todos vamos todos, um rio vamos ter rio olha se for vamos ter o rio vou ter um mês inteiro quanto tempo é que demora oh Maria quanto tempo a Maria, se puder a Maria agora já... quanto tempo é que, é que demora a recuperação do é um mês do... um mês pouco um mês e pouco, pouco. tenta tempo. Até, até, até nascer o rio demora tempo até nascer o outro não é muito bem Sou muito presente. Malta que esteja, que esteja a ver isto, todas as 469 pessoas que estão a ver, 72 que estão a ver isto em direto no YouTube e também no Facebook, ah. não sei quantas pessoas é que estão a ver, façam um gosto Malta é muito importante. É, nós termos este é, é muito importante, muito importante. Vocês não imaginam a importância do vosso gosto. É mesmo, é mesmo. Para isto ter a para isto ter a chamada atração. Portanto Olá, vamos chegar 472 aos... pessoas. Yeah, Olá, yeah. Meu, Olá, vocês estão aí, nós Sento estamos aqui. Destas 477, 450 são betos. Não, e para 70, 70 são amigos meus. Nós somos todos muito unidos. É isso, yeah. é isso. há muito beta a ver isto. Uh, vamos <laughs> falar desta, deste nome. Eu tenho que fazer esta pergunta, provavelmente já respondeste isto inumeradas, inumeradas vezes. Mas como é a primeira vez que estás claro. no, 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 claro aqui no Maluco, beleza? Porquê Luana do Bem? A malta trata de por Lua, não é por Luana? É já por Lua. Luana do Bem, porquê? Porque sim. é nome de família. Eu, tu és eu, do Bem. Sou do Bem. Espera aí, espera Chame-me Luana do Bem, O Dubain, e aqui que achas que ela é atrai a Beto? Do Bem? Espera aí! Ah, ela é toda do Bem! Não, claro! <laughs> isso é o mais Beto que existe? Não é? Tu és, tu és Benzoca? Não. És Benzoca? Não. não, toda a tua família é Benzoca. Porquê? Porque é do Bem. Somos todos do Bem. Somos todos do Bem é o melhor nome de sempre. É bom, é bom. Resulta. Sabe da origem do nome, de onde é que veio? Não, não faço ideia. Pai, é de uma terrinha ao pé da que a minha avó é de lá, os meus avós eram de lá. Então está é tudo malta que é do Bem, mas deve haver malta da tua família e isso é que é muito paradoxal. Que Acaso é de mal alguém que é criminoso. Seja do bem, seja do bem. Não, mas repara, há alguém criminoso? que seja do bem, mas que tenha sido criminoso. Eu sinto que eu sou a pior e não sou nada de mal. Se tu és a ovelha negra da ovelha família, negra. Uh, rica família tu tens, mas imagina, ter <laughs> um, um parente teu qualquer que seja do bem. Criminoso. Criminoso. Portanto, vamos chamar aqui o, o senhor Eduardo do, do, do Bem. bem. <laughs> oh, senhor Eduardo do Bem, você matou três pessoas. <laughs> Mas que o senhor Sim, do mas bem. não foi por mal, não né? Não foi por não mal, foi eu, por sou por Dubai, Dubai. Dubai. eu sou do bem, eu sou do bem. Eu nem queria, <laughs> eu nem queria. Esse é o melhor nome de sempre. tens de mas... fazer um rastreio aí da tua, das origens da tua. Pois da é, da tua tenho família. que ir pesquisar. Mas é... lembras-te, quando eu era miúda, diziam que o número do cartão de cidadão ao lado do cartão, do bilhete de identidade, que era o número de pessoas eu não que não tinham sei o mesmo é nome... mito. É mito. É mito, é? é? mito, então. Nós somos mais do bem do que oito, que era o meu número. Yeah. E... Mas é, é nome de família, é fixe. E durante muitos anos eu tinha muita vergonha. As pessoas gozavam imenso que. Claro. Porque já era Luana, depois ainda tinha do bem, ainda tinha Pestana, e só o Freitas Luana ali é Pestana, que... é... <laughs> Tem um nome que rima já! <laughs> é... E só o Freitas é que ainda safava ali, assim, e, pá, e às tantas abracei, porque depois ah, mas era eu... a Luana do mal, imagina... sempre, de toda a vida. E não, eu sou uma paz de alma. Mas isso repara, é o melhor nome artístico de sempre. A é Luana bom. do Bem é o melhor número artístico de sempre, é que bom. é o teu nome verdadeiro. E é um nome verdadeiro. Já, Pá, é o meu nome verdadeiro, impecável. É mais fácil. Yeah. Fazer, yeah. Eu pensei que fosse, sinceramente, houvesse um... uma história por, por, não, por trás disto. É, é, imagina, nasci e alguém decidiu. E vais morrer do bem. E vou morrer do bem. Pá, faço por isso. Faço uh... por isso. Miguel Ângelo pergunta no nosso patreon.com barra Maluco Podcast já agora temos alguém que é novo patrão do Maluco Beleza durante a emissão de hoje e que uh, uh, largou... Festa, palminhas! Uh. Abriu os cordões à bolsa e deu um dólar. Uh. Maluco. Olá, Miguel Borda d'Água, muito obrigado. Ah, okay. tu... Olá, Miguel. Claro. Estão tu... Olá, os teus amigos. Pá, muito obrigado, Já. Miguel Borda d'Água. Se... Provavelmente ele fez-te aqui uma pergunta, eu vou fazer aqui um refresh aqui no, no, no teu post. Muito obrigado por seres patrono do Maluco. Beleza, Miguel. Então, Miguel Ângelo dos Santos, temudo Martins. Olá a todos. Luana, tendo tua criatividade como, como um star quality da tua pessoa. Ok. Se o Rui Unas te quisesse contratar para promover o programa Maluco Beleza, ao som do slow que ele aí tem, em 10 segundos, como o farias? Rui Unas, coloca a seriedade no desafio. Um abraço a todos e beijinhos. Ora bem, uh, okay. tu tens que puxar todo o teu lado feminino agora. O meu lado feminino. Ok, eu tenho aqui okay. uma musiquinha. Tens um slow. Tenho ah, um isto slow. é uma cena? Não, está a ser ah. agora. Okay, ok, Vai passar a ser. Uh, por um slow e quero. Não sei se tu estás confortável numa voz de cama, numa voz mais agressiva. A voz de cama. Mas a música. Eu não tenho muito voz de cama. Então. Porque eu. Tipo, eu dormi sempre até muito tarde uhum. e sempre tive que fingir que não dormia até muito tarde, então tenho uma ótima voz de acordar. Ah, Sabes? O telefone toca, quase... eu faço ah, muito... lá, tudo bem! Então, não, já estou acordada há imenso tempo. Yeah. Verdade, faço sempre nessa, e nessa... faço isto muito bem. Atriz. <laughs> eu já tentei fazer isso, mas as pessoas apanham-te sempre. Tipo, já tentei disfarçar, estavas a dormir, não estavas? Eu, yeah. ah bolas. E consigo inventar histórias. Mas tu imenso. deve ser eu ótimo ao contrário inventão. Eu consigo fazer voz de cama sempre que eu quiser. Sério? Eu <laughs> tenho sempre esta voz, estás a ver? Eu não é tipo o Ricardo de Estás ah? a ver o Ricardo de ah, é Ricardo de Ricardo, o Ricardo Carris, é sempre a voz de cama. Pois está. Tá. Eu, é. eu não consigo ter voz. não sei <laughs> se tenho uma hum. voz a... Rui? Ai, tens de. Luana. ai então começas. Não. Não? É quando tu quiseres, Luana. Então eu vou começar agora. Sim. Rui. Sim, Luana. Vais-me contratar ou não? Hum, Precisava de saber isso agora. Depende de ti. De mim? O que é que tens para mim? Tenho muita coisa para dar. Entre outras, uhum. muitas surpresas. Surpresas do bem? Todas do bem, mas umas mais do mal. Ah! ah. <laughs> Fizemos ah, ao mesmo tempo. Fizemos. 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 Sentimos. Eu acho que sentimos, acho, tipo, sentimos. Imagina. Sentimos. Sabes? bem, acho que acho muito bem. Ora bem, temos aqui o Rodrigo mas, Pacheco. O Pacheco antes! Oh! Super -get, super -get. Okay. é Gonçalo! Gonçalo Santos! Oh, o Gonçalo! É meu amigo. <laughs> Acho que é um <laughs> o nome Os souls mandam muitos beijinhos. <laughs> que é isto? Okay. Que malta é esta? Olha, o Gonçalo é Beto. Estou a ver só para o Gonçalo. É o Gonçalo é Beto, bem. não é? É que bem. é, que é, que é, que é que E o Gonçalo trabalha, trabalhava comigo, também já não trabalha comigo, porque Sim. também saiu. Uh -huh. E o Gonçalo é um gajo um miúdo porreiro, simpático e não sei o quê, pá, mas que chama soulmate está namorada. Estás a perceber? Eu e é, é fixe. Chama o quê? Soulmate. soulmate. Ah. É a minha alma gêmea. Ah. Estrangeira. Ah. Eu, não coisa. eu não tenho uma alma gêmea, eu tenho uma soulmate. Eu não tenho uma soulmate. Pá, é querido, porque é giro. Se o conheceres, é incrível. Mas nós descobrimos isto antes de o conhecermos bem. Então, <laughs> então foi um tema. Como é que está a, a tua a soulmate? Tempo. É, mas assim. ele trata então, ele... agora já, já evoluímos, tipo, agora já é a Sol. É soul. Mas yeah. Em casa eles tratam-se. Imagina, não a conheço. Ah. É ela, não a conheço. Espera, é, é como ele a trata, uh, é. Não, é, não é quando ele está a falar dela, uh, agora com vocês. já é, porque a minha soul ele mate... dizia ah, a Rita, e nós a Rita não, a Sol. E, e eventualmente evoluiu e ficou e é uma soul. cena, agora é a Sol. Oh. E ela, a Sol, a Rita, faz, faz ótimos bolos, eu não a conheço muito bem, mas ela faz bolos ótimos e mandava para nós. Então nós chamamos de Soul Cake até. <risos> Verdade. <risos> pá, publicitários, pá, não né? <laughs> é? Os trocadinhos. Os trucadães, os aparece, eu não controlo, eu não controlo. É, pá, eu, tenho uma, eu tenho uma questão uh, para okay. pegar. Para, para, cuidado. Uh, não tem nada a ver com nada, lembrei-me agora. Vou aqui no Música Ocaias. Põe. Põe a questão. Uh, e, a questão do Marco. E, e a Luana, como conhece o cérebro dos Betos, não né? <laughs> é? Como eles é Sabe o que é o dia do Guincho? Não, vês? Não sabes o que é o dia Não do guincho? Deixa-me só fazer aqui uma pausa. Eu sei o que é o dia do guincho. Que agora tenho, eu trabalho com uma beta que é a Bárbara Norton de Matos. Ah, e ela já me ensinou o é que beta. é. É completamente é beta. Beta. Mas é daquelas betas super fixe. É melhor isso? beta de Mas sempre. São todos. Os Eles betos são, são fixes E ela ensinou-me que existe uma coisa que é o dia do guincho. Um dia vou falar sobre isso. Ok. Pede desculpa, Marco, contigo. E então, eu sempre tive uma questão sobre os betos que se tratam por você. <laughs> hum, como é que aquilo funciona na cama? Ah, Acho que eu não sou Beta, não trato ninguém por você, nunca. Já cama. tiveste com uma Beta? Com uma Beta, não. Eu também nunca tive com uma Beta. Não, já tive com um Beto, fixe. Tiveste com um Beto? E como é que foi? Foi fixe. Acho e ele tratava-te por... Tratava por você? Achas, claro que não. Me ninguém... Achas? Mesmo quando eu quero, não é? Ninguém me trata por você. <laughs> ninguém me respeita Pá, aí. Eu sei que a Bárbara, uh, um beijinho para a Bárbara, adoro-te, Bárbara, a Bárbara trata, é, trata a filha por você. É isso, mas é, é uma cena, não é? E os irmãos tratam-se por você uns aos outros, gordo. Por exemplo, e eu, bordo, por exemplo, bordo. a filha dela tra tratar me ia por tio. Exato, mas isso. Eu não era o Rui, era, era, o, tio. era o tio. Tio Rui, claro. tio Rui. Tio Rui. Sim, mas também mas és amigo na... da mãe dela, é uma cena mais ou menos normal. Sim, mas na cama como é que seria? Eu devo dizer que me excita um bocadinho. Vai-me pôr isto aqui. Você vai-me tratar mal, não? Vai? Oh Rui, você está-me ma está magoar, mas está a ser bom. Achas que tinham tratar por você? Eu acho. Que... Eu ia exigir. Par! Pare, pare, continue. <laughs> par. Continuo, com mais força, Rui. Dê com mais força. Eu já conheci uh, uns, uns namorados Betos que se tratavam literalmente por você. Tratam, é tratam. Sim, mas a, a minha é cena que é que na cama como é que é? Não, é a pinar é é? não, é não, não, não tratam. Não sei, não sei, eu não sei. Não, acho que tratam. Tem que eu tratar. Que eu, acho que eu, acho que eu acho que tratam. Você agora como é que é? Porque isto está uma Você agora vai se pôr de quatro. <laughs> Quer que eu ponha de quatro? Quer que eu ponha Não, mas eu acho que pode haver tipo um João, par. Eu vi, mas acho que, que não, sai, pare, saia, João, par, já saia, saia, Deus, já saia. Já não, tá favor, acho que pode favor. haver aí uma cena, mas favor. também não acho que seja. Ai, tão grande que está a sua. Imagina, os gros pessoas como nós. Não são, não são, grande, são. Não, não são. Desculpa, mas não são. Não são, não Pai, são. Eu gosto, eu Não são mas como é que será a dinâmica? Como é que será a dinâmica de, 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 de casal na, na, a pinar? Como é que é? Será que há etiqueta? Não, Se há. Acaba eu posição. acho que não, não, há, etiqueta, não há etiqueta, mas você etiqueta, deve lá estar. Claro Já há etiqueta sempre na vida toda. Pois chegas à cama, claro que não. Não sei, não sei. Estou a falar de cor, não sei. Não posso meter as minhas mãos no fogo por eles. Pois, eu também não sei. Eu também pá, não sei. Mas eu, como eu gosto bem deles, eu acho que eles são todos grandes animais na cama. Eles, elas, pá, está tudo. Yeah, e deve valer tudo. Vale tudo, e acho valer que tudo. deve ser. Deveria valer Mas tudo. depois Na entra cama, aqui uma tudo. questão: porque há muitos Betos que são católicos e que não. Sexo oh, não há. <laughs> Ou então é: vamos pecar hoje, vamos pecar. Ai, vamos... ai estamos <laughs> a fazer isto. Ai, não, penso ai, não muito não nisso. Não devíamos Eu... estar a fazer isto. Eu devia pensar mais nisso, nessa cena deles serem católicos. Nunca me lembro. Mas o que eles sabem todos rezar. É uma cena. Eles sabem tu... Ah, pois, sabem todos rezar. Yeah. Tem que ser, não é? Eu acho que sim. Um bet tem que ser missa. bem à missa, exatamente. Eu não sei rezar foi um um choque. Para, ah. muito, para muitos amigos meus foi um choque Quando eu disse que não sabia rezar Não sei nenhuma oração Nada? nem o Pai Nosso? Não sei nunca Pai aprendi. Nosso estás no céu, santificado ficasse o vosso nome Seja feita a tua Ah, Não faço ideia A primeira que sei a senhora convosco Também só sei estas duas Não sei mesmo E a minha avó rezava imenso, reza imenso Mas eu não, pá, nunca aprendi os meus pais Eu fui convidada a sair da catequese Ah, quando mas era fizeste medida. catequese Ainda fizeste Fui convidada a sair depois, mais tarde Porque portava-me mal E então nunca aprendi nunca Fui, fui a uma missa de um casamento e acho que foi isso. Então, mas estão-te isso com pesar, com certo pesar. Porque os teus amigos bebebos, os teus Papai, amigos. Bem, os teus amigos <laughs> não ela não sabe rezar, não, não, não sabe rezar. A Luana é do bem, mas não sabe rezar. Não, não sabe. Não sabe. Ah, mas não é de aprender. Sabe. É tempo. Pai, é uh, eu, eu sei, eu sei boas cenas da, da, da igreja. Da igreja? Sei boas cenas. Sabes? Eu, eu, eu vi a Eucaristia Dominical. Eu sou de um tempo, Ana, em que só havia dois canais de televisão. É, pois, e, para é. ver, e para ver os desenhos animados, começavam ao domingo e ao meio-dia, tinha que levar com a Eucaristia, Eucaristia. Dominical. E então eu sei, Deus, Deus, luz de luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, gerado e não criado, Com substancial ao Pai, por Ele todas as coisas. Eu sei, assim, as, as lenga porque eu vi a Eucaristia Dominical. Pá, e a minha amiga que apontou esse facto de eu não saber rezar, ficou, também, ficou mesmo que Eu lembro-me, estávamos a falar e ela disse: Mas tu não sabes não rezar. Sabe rezar? Eu disse, não, e ela, nem um pai nosso, e eu não. <laughs> e ela, nem um anjinho da guarda. Pá, nem sabia ah, que havia uma oração que era um anjinho é, da guarda. guarda amanhã, da, como é que é? De noite e de dia, eu não sei o resto. Eu não sei, eu não sei. Eu também não sei. Mas a Maria que deu um rim tem um anjinho da guarda em cima, assim na cama, beta, estás a ver? <laughs> é beta. beta, é beta. <laughs> Ela é ver 529 pessoas a ver e só 163 gostos. Malta, que está a ver isso? Pá. Desgraçados, pá. Vocês são desgraçados, pá. Ingratos. Se não gostar disto, façam um like para isto chegar rapidamente aos 500 gostos. Está bem? É isso. E, e façam superchats. Faço especialmente super. os amigos da Luana que têm dinheiro. Porque podem. Que são bons e têm dinheiro. Vá tá? que o tio paga. O tio, o tio resolve, não é? Não é uh, o, exatamente. Rodrigo Pacheco, olá, Lord Luana, olha, é só para te dizer que o. Paul aceitou mostrar a picha. Depois comenta. Ai, Mas já eu gosto da palavra picha, que eu acho Também que é eu. a palavra mais ah, feliz picha. para designar o órgão sexual masculino. <laughs> é picha. Picha. Pá, tem uma história, claro. Não é? Então, vamos a isto. Então é assim: isto é a malta lá do Alentejo. Uhum. Este rapaz, o Paul e o rapaz. Ah, então pá, óbvio, oh, É só para dizer que o Paul, <laughs> com o Paul aceitou mostrar a picha. Mas estás -se a ser muito interior. Nós somos super litorais. Ah, tem que eu não. Tem se que sei, ser... então. Oi, Luana, olha, é só para te dizer que o Polo aceitou-me a, a picha comenta. Depois, depois comenta. Depois comenta. pronto. Até depois quando tá tá te comenta. Está bem. Está a ver? bem, então vá. Então é assim. lá e os rapazes têm um grupo que deixa as raparigas loucas, que é, que é um grupo no Telegram, pá, que se chama. Telegram? Eu não sei o que é isso. O Telegram é tipo um WhatsApp, mas não é encriptado, porque a Rússia. São parvos. Pronto, e o Telegram é uma grande revolta no meu grupo de, de raparigas, porque Sim. aquilo irrita-nos bem. <laughs> só que quando eu estou com os copos, acho que vai dar graça pedir para mandar. Vídeos no Telegram deles, uhum. para eles, porque eu sou amiga deles todos. Uhum. E houve uma altura que a brincadeira era pedir ao Polo para mostrar a picha. E eu insisti muito. A picha do Polo. A picha do Polo. Uhum. Que bom miúdo, um bom rapaz. E, e começou a ser uma cena. Então agora sempre, estão sempre a pedir ao Polo para mostrar a picha. O Polo nunca mostrou a picha a ti? O Polo nunca mostrou. Nem a mim, nem a ninguém. O Polo nunca mostrou a picha? Nunca. Não sabes? Não sabes? Hum. Quem é que já viu a picha do Polo? Por acaso. <laughs> Okay. fala -me. Não, Ai, não, não sei o nome. Sei lá as namoradas dele, não sei. Ou namoradas, não sei, Paulo. As de me dizer. Há muita namorada que nunca viu bem a picha do, do namorado. Porque fizeram sempre assim, às escuras. Mas o Paulo nunca me Eu acho a que picha. os Betos fazem, por exemplo, com, com. Os Betos nunca devem ter visto a picha. Do... E yeah. okay. O Beto faz com luz apagadas. Achas? Pá, não... Eu não... imagino isto assim. Os Betos, imagino. <laughs> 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 rei. rei. Ah, e... Ok. Não estava a pensar numa de, tipo balneário? Ah, não, no balneário vêm as balneário, pichas mas num contexto sexual não a beta não vê a picha não do Beto Ah, vê, vê. <risos> <risos> então não vê. <laughs> Deixa-me ver no meu mundo. Okay. No meu mundo eles não vêm. Pois, é mais santificado. É yeah, mas, mundo. Pô, mostra a picha, meu. Pronto, é isso. Yeah. Temos aqui mais um momento uh, do nosso, dos nossos patronos. Quem quiser ser patrono do Maluco Beleza já sabe que deve fazê-lo através do patreon.com/barra Maluco Beleza Podcast. Mas se quiserem apoiar, fazer assim um apoio um bocadinho mais generoso, a partir de 50 dólares tem, tem a hipótese de serem patronos e tem aqui um momento, uh, digamos, uh, tempo de antena, uh, como se fossem Patro patrocinadores, são uns patronocinadores. E então tivemos aqui um, um patrocínio, um patronocínio do Ivo, que é nosso patrono, mas que eu não sei qual é, que é a relação que tem com esta empresa, mas ele pediu-nos para falarmos sobre isto. Pá, e nós vamos falar, vamos. eu não sei, bora lá, o quê? É? então a Galécia é o patronocínio de hoje, há 30 anos a criar soluções de climatização. Ok. E uh, o que é que destaca? Okay. Destaca aqui os esquentadores bereta. E... Epá, eu quero ter um esquentador deste, na minha <laughs> Eu vida. também, só de ouvir falar aqui na Galécia, esquentadores bereta, gama Bereta 2018, caldeiras, esquentadores e bombas de calor. Vamos lá, carregar. carrega, carrega. Eu Aí quero ver a bereta. Ver, mostra a picha, não, mostra a bereta. Olha, <laughs> olha. Por acaso tem Epá. muita classe esta Beretta Eu olho para isto e vejo logo que é, é, é um esquentador <laughs> diferenciado. Olha só. É bereta um... Tower Green. Caldeira para sistemas solares. Uh -huh. Guantamati C, caldeiras de biomassa. Permutador de calor de placas. É o que eu precisava, tu não precisas de um permutador preciso, de calor de placas? Não, eu, eu preciso, não, eu posso comprar um já. Eu preciso de um queimador Riel. Vamos não, mas, mas, nós, mas, mas o Ivo pediu para nós falarmos ah, o não dos queimadores, do Eu quero tá, saber nós mais sobre esquentadores. Esquentador. É, então vamos ao esquentador, esquentador Direta, okay. Tower Green. Renta. Não, isto é Ai, caldeira, é laxista. Mas em eu cima. já estou na breta. Não, não, larga a breta. Vai, olha a breta. Aqui, aqui, aqui. É esta. <risos> <risos> larga a breta, não ah, é? esta categoria? Hã? Hã? Não é do caráter, não é do o gás ali. Não, não, não percebe é logo. Percebes, olha. O, o gás. Isto é gás, principal, gás, a água, principal, a conduta principal, tem é uma porca. Esta porca é essencial para o funcionamento. E, de uma forma breta, isto consegue funcionar. Sabes que a breta era uma marca italiana muito. Pistolas, de revólveres, de. Não sei revólveres, é pistolas revólveres. Armas. Mas não era das armas, era do, do ferro que, cri, que criava as armas. E as então, coisas isso... tu sabes. É yeah. é Portanto, que havia uma lá, arma lá, que era lá. a bereta, não é? Isto a é um a Beretta, Beretta. Que é muito conhecida. Mas a bereta vem do nome do ferro. Para, não sei, estava a gozar. A gozar. Ah! A gozar. Ah! Ah! Maldita, <laughs> maldita sejas! Acho tu não és do bem! Estavas-me <laughs> a enganar. Eu estava aí, aí na conversa. À Esparta. Bom, então. Mas pronto, é a nova gama Breta 2018, caldeiras, escantadores e bombas de calor. Aqui na Galécia criamos soluções em climatização. Devo dizer que a tua voz de publicidade é ótima. <laughs> e a brincar, a brincar, eu como vou construir casa muito em breve, oh, uh, olha, eu vou precisar de uma bomba de calor. Pronto. Não sei se será a Beireta. Com certeza que será a Beireta. Será, claro. Tenho que falar com o Ivo, com o nosso, com o nosso, uh, com o nosso patrono. Muito obrigado por obrigado. este patronocínio. Vamos prosseguir. Gostei. Não foi um grande momento? Foi muito fixe. Phoenix Luana, estás a ver? Está assim, do nada. Foste ao programa certo. Estás fixe? a promover um esquentador ah? muito fixe. Que me... O maluco, beleza. É o espaço certo para promover esquentadores. <laughs> Nova Gama Beretta muito 2018. Fixe. Caldeiras, esquentadores <laughs> e bombas de calor. <laughs> ok. Uh, Luís Miguel Vaz uh, pergunta no nosso Patreon. Uh, Boas, grande lorde e Luana. Vi-te pela primeira vez no open mic no Chafarix em outubro do ano passado e fiquei logo com a ideia de que em pouco tempo ia chegar ao grande público. Continua com o bom trabalho. Ah, Três questões rápidas. Maximo ou Levanta-te e ri? Pá, é diferente. São os dois fixos, mas no Levanta-te e ri... Recebi, mais recebi um bocado mais dinheiro. <laughs> yeah. Mas curti foi, foi por causa do Maximo que eu fui ao Levanta-te e ri. Foi bom. Yeah. A okay. sério? É. Yeah. Porque atuei lá e viram-me lá e depois okay. convidaram-me. Foi fixe. Carlos Pereira ou José Carlos Pereira? <laughs> eu, vou, eu vou escolher o Carlos Pereira, mas... Eu sou muito fã de novelas e o José Carlos Pereira fez parte, não é? Também do... Estávamos a falar do, do Saber Amar. Sim. O José Carlos Pereira sim. participou do Saber Amar. Sim. Lino Seixas estava Mar. lá, sim. Lino Seixas. E, e, portanto, também... Chegaste a ter, chegaste a ter algum tipo de... de tu aqueci, o teu corpo aquecia quando vias o José Carlos Pereira? Pá, não faz parte do teu... Eu, eventualmente eu adio ter achado giro, quase de certeza absoluta. Uhum. Eu tenho um gosto, assim, um bocado... bom. <risos> <risos> Mas... Mas agora já não. Já não, agora o Carlos Pereira está mais. Vamos do Carlos Pereira, o humorista. do Carlos. O Carlos, o Carlos. O Carlos, o Carlos Pereira. Pereira que fala com os R's assim. Os R's. E para quando? Um do teu. Não, não está para breve, acho que é, pode estar mais para breve do que tu pensas. Sim, mas para já para já ainda não. Mas estás a trabalhar não... nesse sentido, começar a acumular material Sim, para. Eventualmente para isso. eu gostava de fazer, mas não tenho pressa também, comecei há tão pouco tempo, acho que. Onde é que as pessoas acho podem ver com alguma pra... regularidade? Eu, eu tens... vou muitas vezes à padaria do povo. Uhum. Lá sou host, vou lá amanhã. Porque... És host. Lá sou host. Oh, ela oh já é host. God, host yeah. quem, é que, quem é que vai estar amanhã? Com é certo. uma série de open mics vai estar o, o... Pá, os nomes deles. Pronto, mas é, é a malta é desconhecida, porque... ok. open mic, uh, a malta que se inscreveu antes. Sim, inscrevem-se, vão lá e também há, acho que é uma vez por mês ou duas em duas semanas, não tenho a certeza. E lá é sempre open mic, ou seja, só estou eu, fiz. <laughs> <laughs> Estou a brincar. E depois vão sempre pessoas novas. Pois, claro que há malta que repete e não sei o quê, porque dá-se bem ou não, porque aquilo é um público mais complicado para alguns, porque uhum. é em Campo do Rico uhum. e... A sério? E... É Beto? É Beto, maioritariamente, mas malta muito fixe e que vão lá para rir, que Boa. é bom. E vão com essa disposição. Vão com essa disposição, fixe. sabem ao que vão, vão sempre super e entusiasmados E são amiguinhos da malta que, que, tá, que, que, que está a dar os primeiros passos no. no, sim. no... Portanto, ajudam. Sim, acho que sim. Sim. É. Uh... E amanhã vai haver, lá na Padaria do Povo. Padaria do Povo, Campo Dorico. Campo Agora, para o verão, eu acho que as coisas acabam por Por acalmar um bocado, mas o Cais a Rir também é todas as sextas-feiras, também é muito fixe mesmo, é da Catarina Matos. E aquilo também estão sempre lá para ser pessoas novas e ela ajuda imenso, mesmo. E então, se as pessoas lhe mandarem mensagem e pedirem para ir lá, também é porreiro. Eu às vezes vou lá. Muito bem. Opa, temos aqui mais um super. É. Que é da Maria, tá oh, Maria. a Maria também, está louca. Maria, tá. louca? Lua, mais um ponto para a nossa tabela com o ferro da Beireta. É. Nós temos ah. um jogo. Sem <laughs> é história. Portanto, já te... Que é quem conseguiu mentir mais e fazer as pessoas acreditarem. E a Maria fez zero pontos. Tipo, em 10 meses fez zero pontos. Eu estou a ganhar por mil, mas ela apontou um Mas ela um tem ponto. que assistir, ela tem que assistir à mentira. Não, é? não pode ela... dizer, ah, consegui enganar uma pessoa. É, ela tem que assistir à mentira acontecer. Ela assiste, muitas vezes. E há umas... a cena, o truque é falar de temas que as pessoas não conhecem. É o truque é não ter, tu sabes qual é que é o truque? É não ter uh, sensibilidade nenhuma, percebes? Por Porque... Porque eu sou incapaz, eu não consigo, eu não consigo, sinto-me mal a estar a enganar uma pessoa. Isto não, não é... Enganar, é Não, é não uma consigo, brincadeira. Não, consigo, não consigo. No outro dia disse a um amigo meu e olha, a culpa dele. O gajo gosta de Star Wars, amigo. Um gajo que eu conheço, gosta de Star Wars e eu então disse-lhe que num dos filmes, dos filmes o Jar Jar Binks, o ator tinha partido as duas pernas, os dois pés e as duas mãos. Sim, nas, nas, nas gravações. Nas gravações. Pá, eu espero que o gajo ande por aí a espalhar este facto. pá, a Luana disse pá, sabias, sabias Sim, que. Imagina, é mesmo fã se não sabe que isto é mentira. Yeah. Não é? Yeah, yeah. Mas, Mas... No dia em que tu ouvis essa história contada, epá, sempre sabias que. E tu, é que e tu é que começaste essa. Se alguém ouviu esta história, já sabe onde é que nasceu. Não, que... Foi a Luana do Bem. <laughs> ok. Excelse Verão, uh, ler boa cena foi lá que conheci obrigada o que é isto é um ah luta de, Rick, de Rick. estupidez Levanta ler de não estava a conseguir uh, perceber qual é aquele é o, o o que significava ler uh, sim sim correto muito bem muita gente tomou conhecimento pela pois, primeira vez da tua existência Até porque eu não ia yeah, eu existia eu inclusive okay. <laughs> o curioso boas Luana e Lorde, primeira curiosidade e não sabendo nada sobre o teu repertório dirias que és uma humorista natural ou um gosto adquirido abraços curiosos isto é a minha cena, não é? Os beijinhos têm sempre um tema. Então, mandando... fala disso. Imagina, eu acho que as pessoas que me... Eu sou um gosto adquirido, é, acho. Não hum. acho que seja assim muito natural. Porque eu acho que à medida que me vais conhecendo vais gostando mais de mim. <laughs> vais gostando mais de mim. Este é, ele tá, é o Luís. É o Luís é, nós temos aqui um, um patrono, <laughs> que é o Luís Albergaria. Que te acompanhou e que também está a ver isto uh, no YouTube e que faz aqui uma pergunta. Muito obrigado pelo superchat, Luís. Se já tens a gente, já vamos responder a esta pergunta. E acho que sou um gosto adquirido por isso. Eu acho que à medida que me vais conhecendo, vais percebendo que 90% das vezes eu estou a brincar ou, e vou muito longe com as minhas brincadeiras. E imagina, não deixo que nada me impeça de fazer uma boa brincadeira. É. Eu tenho muito trabalho mesmo para fazer merdas que ninguém vai achar graça a não ser eu. Mas sabes que é tudo uma questão de, de sintonia. É. O, os gatos durante quando apareceram. Não havia muitas A malta não, tem, não, tem, não se recorda, mas aquilo uh, funcionava nos sketches mas eles ao vivo. E eu cheguei a entrevistá-los no, no, no Cabaré da Coxa há boé de tempo. E aquela entrevista uh, uh, não lhes correu muito bem, porque o Ricardo Arruz Pereira, assim, Ricardo e o Pereira, o, o, e, o, e os restantes, o Diogo. Uh, o Diogo, tu a dizer bem? O, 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 José, o, Zé Diogo. o José Diogo Quintela. Um, e, e, e eles não, a malta não se ria muito porque não estava ainda sintonizada com, aqueles, com aquele humor, não é? Com, Rapaz, portanto, tudo, tem tudo um. E imagina, há uma cena que eu tenho vindo a perceber: é que as pessoas acham imenso que eu sou estérica, e sou de facto, mas não é assim. Há à... sou com os meus amigos, sou pronto, estou à vontade e sei que posso fazer um certo tipo de coisas, mas na vida normal, tipo, uh -huh. no meu dia a dia, não sou nada estérica. Sou calma, sou brincalhona e tal, mas sou. Sou muito séria, este então as tipo, pessoas ficam... É tipo normal, não é? é Já, eu não normal. sou coisa normal e não sou nada histérica e não ando a gritar e a contar anedotas. Sim. <laughs> tipo... Pá. E acho que as pessoas ficam surpreendidas quando me conhecem de eu não ser mais extrovertida e andar a saltar e não sei o quê, mas isso não é muito o meu estilo. Minha boa amiga uh, Luana, <laughs> uh, bem-vinda ao, ao maravilhoso mundo do espetáculo. Mas... Uh, há uma coisa que é a pessoa, outra coisa é a persona e há é. pessoas que depois têm que perceber sim, sim. que nem sempre nós somos exatamente aquilo que as pessoas veem quando estamos a trabalhar. Não, para... mas sinto alguma desilusão. E imagina, não vai ser melhor se eu for estéril Sim. Estás a sim, Só sim. vai ser pior porque não é natural. Yeah. Eu sou. Ganha vai... algum. E vai ser pior porque. Tipo a, a tua <laughs> própria insanidade mental. Uh, já tens a gente ou não? Não, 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 nem preciso. Uh, Estou... Estou... Não, não tenho ainda. Quem... Então, quem quiser te contratar, quem quiser. Fala comigo. Fala Como? Comigo. Sou muito acessível. Uh, Instagram. Instagram. <laughs> Mostra aí o Instagram da Luana, por favor, Maria. Vamos ver aqui o Instagram da Luana. Podem encontrar a Luana em Luana do Bem. É assim difícil, é melhor escreverem. E vamos aumentar estes seguidores, ok? Vamos chegar aos dois mil. Sim, bora. 1748. Desafio! Desafio. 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 Chegar aos dois mil, o que é que acontece? Ah, não sei. É pá. Não sei. Temos que ver Tem isso. Tem que ser a Luana a propor. Pois, é estou a que pensar o que é mesmo. que eu tenho para oferecer. O que é que tens para oferecer? Tens algum talento? É que não tenho mesmo. Eu acho sabes? que ela tem talento para fazer rir, acho eu acho que era, era fixe, era fixe que ela tivesse a solução. Sai fazer origamis. Ah, sabes fazer não, origami. Só sei fazer um. Exatamente, é sei, fazer fazer. sei fazer um, ótimo. Então, faz então um tu vais fazer origami. origami. Vais fazer, qual é, que é o, o animal que vais é fazer? O, o, fazer? Passarinho. Oh. o passarinho. Vai lá buscar uma folha, folha 4? Pode ser A4. Ok, vamos buscar a folha A4. Ah, vamos 4. estabelecer uma meta. Vamos, uh, vamos 000, chegar aos pá, 2000 anos, é difícil. Já estamos com uma hora de emissão. Não, acho não posso ser Pá, 1800 é fácil. Sabia. 1850. Ok. Ok. Mil... Malta, vá lá, seja um amiguinho vá. Pessoas que estão a ver Mas isto não custa as nada. Pessoas... Estão 500 Instagram, 500 pessoas a ver. Exato, vão ao Instagram pessoas. Luana do Bem Exatamente. e vão ver um momento em que, uh... fazer, que vai ser histórico. Um... Okay, um... ok, já estamos a aumentar isto. Vai chegar, vai chegar aos 1850. Vai chegar aos 1850. Pai, e nada 1850. acontece até chegar, não é? vamos contador. só olhar para o contador. <laughs> Quando chegarmos aos okay. 1850 seguidores Na Luana do Bem, uh... a Luana vai fazer um origami. Há pouca gente a fazer origami. Onde é que tu aprendeste a fazer origami? Foi uma amiga minha que me ensinou. Só o passarinho. Só o passarinho. E, eu fa... yeah. e ela ensinou-me. E eu estou há anos a preparar-lhe uma prenda que não posso dizer porque não quero nada que ela Envolve me o passarinho Envolve o passarinho? Envolve vários passarinhos. Uh -huh. Só que está-me a dar demasiado trabalho. É uma prenda de 4 anos. Ela vai gostar um dia. Há 4 anos estás a fazer aquilo? porque entretanto já não faço há 2. Parei e ela vai. vai já fizeste quantos passarinhos? Boés passarinhos. Boés. <laughs> Mas, tu... ah, porquê? Porque ao oh, mil, o oh, número mil, ou oh, milésimo. Uh -huh. A lenda é: isto é o pássaro da sorte. Quando fizeres mil, uh, o desejo torna-se realidade. Isto é muito giro. Ou então é uma gata-peta que me estás a pregar, não, não é uma mão querida é... nada este teu. Para é... é... estás a ganhar pontos é... com Sim. o desafio lá da. da, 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 da Monorim A Monorim <laughs> Está mais uma mentira! Não, não, esta é verdade. E então eu... Há uma lenda com os mil passarinhos. Os mil passarinhos. Se fizeres mil, mil... o milésimo. Passarinhos, não é outro animal. Não, passarinhos. Aqueles oh. passarinhos da sorte que se chamam tsurus. Tsurus, mostra aí um tsuru. Mostra T-S-U-R-U, é, um tsuru. Sim. Portanto, se, se chegarmos àquele valor, 1850 uh, seguidores, ela vai fazer um é. tsuru. Como dobrar minha, um tsuru? a minha amiga Sofia, que é a pessoa que basicamente comanda a minha vida em muitas coisas. É uma espécie ela... de tua agente não oficial. Ela diz-me uma social. coisa e eu não questiono. É, eu <laughs> simplesmente faço. Tem isso um nome essa é, chama-se <laughs> uh, hum, faz só, só, só que ela não ganha 10%. <laughs> Coitado. Então é o um tsuru, Significado e lenda Ela. do Tsuru. Portanto, se fizeres mil Tsurus, eu, eu assim, juro que agora não estou a. E guardas os Tsurus? Tens, tens, tens os tsurus todos guardados? Yeah, yeah. Alguns não, alguns vou dando em okay, ocasiões. Okay, okay. Sabes que é uma coisa que é, não é nada de especial, mas surpreende imenso. Então há, ocasi há ocasiões que tens que. Sim, sim, sim. Estou fascinado com esta ideia, é uh, com esta lenda do, do, do Tsuru. E são todos iguais, são não, todos há, iguais já, não, há... não há... Por exemplo, este já não sei fazer, não é? Este aqui, hoje estou... leio de tesouro de Stephanie Já não já, sei fazer. Já é mais difícil O tsuru básico, uh... básico Tu sei. consegues. Muito bem E consigo bêbada, é fixe isso, não é? Não sai imagina? assim um tesouro um diferente? Não, sai este. E tu, eu acho que Só sabes mesmo fazer uma coisa bem Quando consegues fazê-lo bêbada, não é? E eu consigo fazer um tsuru bêbada não tentem conduzir. Eu vou yeah, ver se sei conduzir ou não. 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 Eu sei conduzir. Eu... Ok, estamos com quantos? 1798, malta. Vamos chegar 1710. aos. Faltam mais 40. Mais 40 Sim. e vai haver aqui um tsuru um ao vivo. Tzuru. Vai haver aqui um tsuru ao vivo. <laughs> um tsuru. Um ao vivo. Yeah. Onde é que está a folha? <laughs> traz, a folha. traz a, a colhe folha, traz a folha, Maria. Vamos buscar. Chegar... A malta está a corresponder. Muito obrigado, ah, malta. Obrigada, Vocês pessoal. são os maiores. Não me Vamos chegar aos 18... 1850 seguidores na Luana do Bem e vai haver aqui um tsuru. <laughs> Parece uma expressão brasileira. Vai ver aqui um tsuru? Gente, Um tsuru! Um Tsuru gostoso! Aí Luana, A Aí vai fazer um tsuru gostoso! Esperado. Isto surgiu porquê? Uh... Como é que começámos a falar de só porque agora Começámos a falar um de um... um desafio. Nós tínhamos que fazer um desafio, queres desafio. fazer algum talento, tens algum talento especial? Não tenho mesmo. E... Tens? Vais fazer um tsuru ah, ao vivo? fazer um tsuru Calma, calma, calma. Só quando chegar aos 1850. 1850. Vais lá aí um refresh. Mas eu sou uma daquelas pessoas que não tenho talento nho. Tipo, imagina, a sério. a sério, tenho que trabalhar tudo imenso. Sabes imitar ótimo? algum animal? Não, não mesmo, nada Sabes, mesmo. sei lá, algum passo de dança assim mais fora? Eu também dança, não sei fazer também nada. Não é. também não tenho dança. nada. Ah, mas tive dois anos, era a melhor aluna da turma a dança. Então? Tive dois anos de dança, sem dançar rumba quadrada. Ah, muito bem. Rumba quadrada? E tchá tchá tchá. Tu sabes fazer mais é, aqueles passos básicos, tive é eu. Claro. Não sei fazer nada muito elaborado. Mas incorpora isso no teu stand-up. Sim, o rápido, rápido, lento, não é? É um passo. Yeah. <laughs> Isto é a minha técnica para fazer amor. Ok. <laughs> Silêncio, Silêncio constrangedor. Pai, é que eu achei pelo menos que podia ter percebido o humor. Não, não, é. Rápido, rápido, é Eu não faço amor com a minha mãe, faço tchá, tchá, tchá. Foi assim que eu fiz. Mas o meu o rápido, primeiro filho, rápido, meu rápido meu filho foi tchá, tchá, tchá. E o segundo foi tango. Tango? Tango com um bocadinho de salsa pelo meio. Uh, estamos mesmo nisto. estamos neste tipo. ainda então. É? Vamos lá, 1850 é verdade, seguidores, malta. É vão lá a Luana do bem no Instagram para, para ver aqui um, um tsuru. Nem nunca tinha visto tantas vezes o meu Instagram. No, Estás a ver? No... A tua última foto. O que é que é isto? Pá, não te que seguiu um o mundo da Casa dos Segredos. fica muito feliz. Tu de quem? Seguiu-me uma pessoa da Casa dos então Segredos. Então porquê? Não sei. Mas Você... eu Pá, sou grande fã da Casa dos Estás Segredos. Estás a brincar comigo? Juro-te. A Casa dos Segredos ainda existe? Não, já não, infelizmente. Ah, não. Vi todas. todas. Vi Estás a brincar comigo? Juro-te que é verdade. Porquê? Pá, gosto imenso de. <laughs> I wanna, I'm your fan, Ariana Grande. E a Ariana Grande? A Ariana Grande é fã. Hein? Fogo, sabe? A Ariana deu 2,29€. Do caraças. Uh, pá, está mesmo. Tá Living que... Large. <laughs> Living Large, Ariana. Pá, sou mesmo fã da Ariana Grande. Tu curtes a Ariana Grande. Ela a fazer impressions, adoro, não é? Sou, sou. Ela, Ela é, é, é uma. Cara, juro, juro adoro. Olha, Olha eu também eu gosto Cantei uma música da Ariana Grande. Pá, qual é que é? Tenho várias. A, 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 mais... a Thank you next. Pode ser essa, claro. Thank Paz. you next. Já é. sabes isso? Não, não, por acaso sei a letra toda. Então Não vou, não vou dizer 2 mil seguidores, caro, não te vou <risos> <risos> fácil. Imagina, sei tenho as tenho partes tenho em que ela grita e não sei o quê. Sabes? Não estou a exagerar o concerto da Ariana Grande do iTunes, que tem 29 minutos. Eu devo já ter visto mas 80 vezes. Nem sequer estou a exagerar. E qualquer pessoa do E da Beyoncé o novo que saiu no Coachella. Também <laughs> já vi, pai, umas 50. Olha. Pai, imagina, delir com aquilo. E eu, eu gosto também de outro tipo de música. Mas, Mas elas eu... são animais de palco, não é? E depois. E, é isso, pai, há e Toda depois, ali uma e performance. E elas gritam imenso. <laughs> como é que elas conseguem? <laughs> <porque> é <laughs> incrível. É isto? <laughs> isso, isso. Põe, põe a música. Põe a música e põe, põe nos tirarem do YouTube. Põe, põe. But I end up with Sean. But it a match. Eu não sei nenhuma música dele, dela. Não, nenhuma mesmo? Nada, zero. Está sobre isso. Ok. Dá-lhe. Um <laughs> não, não vou fazer. <risos> <cinco>. <risos> eu não sei. eu você se suicidou, não? Eu não sei, não. Angel. Eu não sei nada disso. Tenho -vergonha, eu tenho dar vergonha, não consigo. Tens vergonha? Tenho. Peraí, peraí. Mami, peixe, eu ajudo Como é que é? Tu sabes? O que está aqui a acontecer? Não, é que O so teu é so Marcos está <laughs> a cantar. Tu vais cantar. Não sei. Este é o refrão já? Não, é agora a seguir. Não, pelo menos o refrão vá

Okay. E, e gosto muito de pop. Gosto do tipo de música, mas depois para trabalhar e para estar sentada, o pop eh, acorda-me imenso. Tens gostos, tens gostos muito, muito prosaicos, estás a ver? podias gostar assim, de coisas mais alternativas. Não, e... também gosto. Mas Sim, para, para que mais... não é? posso é, Se não deixava de ser alternativo, assim é mais. Estás lá. Rafael Jesus pergunta através de um superchat, mais um Beto uh, amigo. Não, não, não. É. Não. é confiante Luana. também, é muito engraçado Rafael, Rafael Jesus. Jesus. Vai estar amanhã na Padre do Povo. Muito bem. O gajo é muito engraçado. Luana, é verdade que comes mais gajas qualquer humorista do sexo masculino? Forte abraço para a Luana, beijinhos para o Rui. Muito obrigado, Rafael. Isto foi algo que tu afirmaste, yeah, com pompa é, e circunstância é na tua presença no Levanta Terri. Isto com mas não, com mas que dados é, é que tu. Com não que dados... não é, Ah, não então é isso é um mito. Estás a lançar este mito. Não, imagina, vi ali uma oportunidade. <laughs> mas já comeste muitas gajas, à conta de seres humorista? Nenhuma. Nenhuma, por causa de ninguém. Mas não, as gajas não acham assim muita graça. As gajas não te acham graça. Nem por isso. Então levam com a versão, a versão séria da Luana? Pá, não há sou... uma gracinha lá pelo meio. Claro, faço sempre, mas não resulta. Pá. Não sou muito boa a bater cor, na verdade. Aliás, comecei isto tudo. Esta campanha toda que ando a fazer é para ver se chora. <laughs> para, <ver -se> <laughs> para ver se pinga. <laughs> yeah, porque senão, pá, tantas não compensados isto. Yeah, yeah. Ah, <laughs> Você isto é advogada, tudo. Assim. Exato. É. aí comes mais como advogada do que... <laughs> do que como humorista. Ah, não, isto mas é tudo não, um mito. Não é. Pá, não... Ah, não é... Imagina, tá sou boa em muitas coisas. Bater cor não é uma delas. Pá, Mas sabes que os humoristas, pá, se quiserem, pá, é só transformares o, bate, o, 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 teu, bate, o, o teu set de, de, de stand-up stand num, num, num coro. É. Adaptado. Tem que adaptar tens isso que adaptar. Mas também, primeiro, Tens que adaptar. Mas também permite escolher, não sei, se calhar não precisas de escolher a pessoa de género. Lanças a, a Lanças rede, tipo, rede pois... não é? Tipo, pá, a rede. Que a... pois o que vier é, olha. Olha, Olha caiu-te uma beta, vai uma beta. <laughs> caiu-te uma alentejana. Então, temos suru ou não temos? É pá, faltam, faltam, 19. 19? É, faltam 19. As pessoas que estão a chegar agora. Tsururu é uma coisa muito gira. Se querem saber o que é um tsuru, <laughs> aí. vai e ser feito um em aí. direto. <laughs> Pelas mãos assim, da talentosa Luana do é, tipo Imagina, quando tomar ninguém, não é? Hum? Sou eu que faço. É só, só no atsuru foi feito. No país há por... partida, acho que só há para aí 5 pessoas a fazer. Não, muita gente a fazer tudo. Não há, não há. Não deve haver muita gente a fazer tudo. É tão difícil. Estela <laughs> Caramelo pergunta: Olá malucos, queria saber se é complicado uma mulher entrar neste mundo do stand-up. Beijo de quem vos vê da Irlanda do Norte. Obrigado, Estela, pergunta senti pergunta. Sentiste algum longe. tipo de Pá. Como direi? Uh... Discriminação Mas, Imagina, não foi discriminação, nunca foi, nunca foi discriminação. Eu acho que eu também não sou uma pessoa à partida logo de início Discriminável. com quem <laughs> não com quem tu vais falar e abraçar bué e não sei quê. Yeah. Mas ao início ouvi umas bocas e não sei quê dos gajos, tipo o quê? Olha, tipo essa cena de comer gajas era uma coisa que eles chamavam muito para o palco agora, para mandar é... umas dicas sim. e quando eu ainda não fazia essa piada, porque depois pensei assim: ah, querem falar sobre isso, então, então vá dizer, então sim. bora lá então sim. falar sobre isso. E, e senti um bocado a cena do Ah, pronto, olha, mais uma gaja. Sim. Vem mais uma miúda A tentar ter graça. Yeah. E, mas de resto, pá, depois, à quinta vez já fui super bem tratada, as pessoas já me falavam bem, já me convidavam para as coisas, alguns, outros nem tanto. Mas depois também é tudo uma questão de tipo de humor. Sim. Não é Porque Nem é uma questão de género, é só uma questão. É uma questão não de do tipo de humor, yeah. Eu acho que sim. E depois há uma altura em que as pessoas começam a perceber que se calhar o teu humor pode não ser o deles, mas é humor. E aceitam. E aceitam e Independente de seres mulheres seres. Sim, sim, acho seres. que não. Aliás, eu acho que nesta fase, por exemplo, no nem sou pan Mike, eu só fui beneficiada por ser mulher. Sim. A ver? sim. Pronto, depois acho que. Tiveste uma discriminação positiva era, neste caso. Acho é. que sim. E, e na altura, eu acho que disse de género, o meu texto era maior do que o tempo que eles me davam, porque eu não tinha ainda a cena de fazer só 5 minutos, queria era fazer e fazer e fazer. E disse: Olha, sou a única miúda, portanto vocês vão ter que me ouvir. -me crédito. Yeah. Eu falo mais, porque sou mulher, yeah. então. E, e correu bem. E pronto, e acho que pois acho que a cena que o facto de eu ser um bocado Maria Rapaz é uma cena que baralha um bocado as pessoas, ainda. Hum. Mas Não, pronto, mas tu acho já... que tu, a, tua, a tua postura é exatamente, Epá, eu acho que é, é, é corretíssima, é incorporares isso? Ah, é o que é, é sempre que fui é... assim e agora está até fixe. Então, a primeira <laughs> vez sou eu e está a ser Sim. bom. É altamente Porque libertador, é... não é? quanto Demorei tempo assim. a conseguir Sim. estar à vontade e de ser eu e estar na boa e não ter vergonha. Ou é. Pronto, agora ainda tenho alguma vergonha, mas penso assim: não, vou lá. Mas, por, vou... Outras, mas por outras razões, não é, é. não é por seres Maria Rapaz? Não, ou... não, não. De todo, tenho, é, aquela cena daquele primeiro contacto Sim. inicial é sempre, fico um bocado constrangida, é. mas depois, pá, e disfarço-me também. A mentira é mentiras, boa. <laughs> uh, a Fafi faz. A Fafi faz? A, Fafi faz. Fafi? a, Fafi. a, Fafi. a Fafi Dias já fez a mesma pergunta, basicamente: é. se sentiste uh, alguma discriminação por seres mulher. Uh, Inês Marques pergunta: Olá, Rui e Luana, pergunta importante: já pensaste em introduzir a piada dos. dos bolos de arroz da colmeia no ah, teu ah, espetáculo stand-up, acho que seria assim. sucesso garantido. Pá, não, eu tenho... Uh, exato. É, é, eu tinha muitos patronos uh, e tenho muitos patronos que eram teus que já te conheciam. Inês, muito obrigado pela pergunta. Uh, Inês, yeah, que, isto que, foi... que piada é esta? Pá, é, o pai da Inês, que é, é, Inês é irmã de uma das minhas melhores amigas e o pai dela uma vez chegou a casa e disse olha, imagina, o pai dela conta anedotas como se tivessem acontecido lá na vila. Uhum. Então eu digo, ah... Uh, olha, vim agora ali da colmeia e estava lá um rapaz a perguntar se as migalhas dos bolos de arroz se pagavam e a senhora respondeu que não e ele disse então esfarele-me e dois bolos de arroz. Pai, isto é uma anedota <laughs> Isto é uma anedota que tu conta só que ele conta aquilo como se tivesse como acabado se tivesse de acontecer Consigo. e mete pessoas e não sei o quê. Pronto, e na altura chorei a ri, porque eu depois acho imensa graça essas coisas e até e já foi pai à vontade há uns 12 anos. E, inesquecível, e, e, é inesquecível. inesquecível. E é eu gosto dessas piadas de ah! Oh, aconteceu olha, agora mesmo! Aconteceu agora mesmo! E, e constata a Lentejano, portanto. Yeah. Olha então! Olha então. então! é muito E temos uma que é o Antra. Antra? Antra é tipo. Antra. Mas é entra? Não. Antra. É, mas Antra é o. Antra é tipo uma expressão de. Phonics. Yeah. Antra! Entra. Antra! Não é isso? Ah, Antra é. aí! Antra! É. Antra! Antra! Ok! é Nunca essa... tinha ouvido essa expressão! É muito local! É tipo um com um caraças! Um Foda-se, entra. Antra. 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 Oh, tá esse menino. Antra. Olha, vamos ver se já temos 1850. Ah, e se tivermos, dizemos Antra Bora lá. A ver lá 1850 isso. seguidores na tua página de Instagram e ah, vai ver aqui um Tsuru? Não, meu, não vai. Então, chegar. então. Não vamos chegar lá. Que cena. Faltam 14 pessoas. Espera eu ainda não segui, vou te seguir. Ah, vou já ajudar. Vou. Maria, já ah. já, já, já segues. <laughs> Eu vou Acho que fiz agora. E entretanto, Boa o Tiago Cruz é. é novo patrono Maluco Beleza. Muito, uh -huh. muito obrigado, Tiago. Muito obrigado, Tiago Cruz, por seres patrono de Maluco Beleza, em patreon.com.br. Vou seguir a Luana do Bem. Também eu, eu vou fazer agora, estamos agora. a fazer. Espera aí, espera aí, vai acontecer, acontecer agora. Pá, faço imenso conteúdo peraí. de interesse. O que é que tu vou fazes? Estar. Fazes muitas histórias Fa Vou fazendo. Faz palhaçadas. Vou... Mas imagina, <laughs> não é nada muito coerente. <laughs> sabe? Então... Tipo, vai calhando. O ano do bem. Explica-me estes shutter stories okay. São shutter stories. Que era... Eu houve uma altura, passava muito tempo em bancos de imagens e, e decidi começar a criar histórias com isso. Então mostra aí uma. Pronto, nunca. Espera, não mostras essa? Ai? Vou dizer Ai? qual é que mostra é A minha preferida. Oh. Ah, tira! Ah, tira. Ah, ah. Ah, ah. ah, Então, uma das minhas favoritas é a da passagem de ano, que eu acho que é esta. A três? Esta? Noite uh, de Carnaval? Não, essa é Carnaval. É ah, da... Ao lado dessa. Olha okay, de lá, essa é bora. essa. Vamos ver. Pá, era só tipo fotonovela, mas na altura. Os vou e malta. Desejem-me sorte. É dias. Esta é do ginásio, ok. Uhum. Pá, não tem assim. Este não é fixe para treinar. <laughs> mas são as imagens, só a ver. Vou só botar a sapatinha. <laughs> e agora não <eu> vou treinar. <laughs> só falta avançar. <laughs> Olá, amigas! Na altura isto fazia os meus dias. Portanto, Pronto. Me deixava muito agradável. Agora abraços. <laughs> Pronto, e assim se passa uma tarde. Uh, uh, uma! <laughs> tens por uma Entra! Chega! Um pouco de Pilates? Pá, porque é muito o que se passa no ginásio. É isto? Oh, <laughs> é pode é tirar mesmo. uma foto. Parece o Puff Daddy, ma magro. Aqui não tem. Aqui não, Aqui não, tem. Tem. não é, há. Foto. Não gosto. Outra. Ah, ok, ok, ok. Isto são histórias. Então, imagina, depois acabam sempre com os beijinhos e não sei o quê. Pronto, e tá bom. então. Então, okay, vai, vai já para a parte dos vai beijos. Vamos Vão ficar com fomita, vou almoçar. <laughs> Já fui ao ginásio hoje, força malta. Ah, é, yeah, é com uma motivação. É com ah, uma sempre motivação. uma mensagem positiva, é isso? É. Mas Shatter pronto, depois, stories. entretanto, deixei de ter tempo. e Mas pronto, mas, altura, a ter vida. Pouca, pouca vida. Pá. Agora vou. vou ok, 1859, já passámos. 59? Sim, passámos, portanto. Então vamos fazer vamos um. Vamos conversar ao mesmo tempo, ou vou, devemos estar só calados a ouvir o. Quanto um... tempo é que moras a fazer isso? É. É rapaz, vais puseste uma música. Já para criar aquele ambiente. Vai acontecer neste momento. Pai, ainda vai demorar do... um bocado. Imagina se estivermos calados. Desculpa, Luana, desvia aí um bocadinho o um copo d'água para nós vermos as, tuas... as tuas mãos a trabalhar. Pode ser. Não tenho umas mãos nada gordas. Vejam bonitas, a destreza. Sei. A destreza. Do que... Tenho mãos de gordo, sabias? É mãos mão de ser... gordo. Yeah. é que é uma mão de gordo? Pensam São mãos papudas? Yeah. Tens uma mão papuda? <risos> <risos> Ai, opa. O tsuru a ser feito neste momento não, não Reparem até que é irrepreensível Isto uh, é um reparem. bom momento para superchats uh, Sim, isto é um é, bom momento Faço para... um bocado de perguntas sobre lendas japonesas Tem imensas coisas Já foste Japão? Sobre... Gostavas de ir ao Japão? Estava, gostavas de fazer um tsuru no Japão? Mas nunca fui Pá, mas Sabes que eu tenho um ritual tipo eu, a, minha, essa, a mesma pessoa que me ensinou a fazer o um tsuru uhum. é, Ela diz e eu faço Pronto, É okay. muito isso E houve uma altura que ela me disse que eu precisava de fazer uma desintoxicação Oi, não é isto? Sim, sim e como é que tu desint... como é que os japoneses Oi. qual é o segredo da longevidade dos japoneses é sopa miso a sopa miso já. pai eu então levei aquilo mesmo a sério e bebo todos os dias já pai há quatro anos sopa uma... miso Caldo de miso de manhã. Em jejum. Compras o miso e fazes o, o, a sopa em casa? É caldo só, o só caldo. bebo o caldo, que é o que Aham. eles bebem. T Todos os dias em, de manhã. em jejum? Em jejum, pá, que é quando faz melhor. E o que é que acontece? Não acontece nada, purificas o teu corpo, comes menos, ajuda a emagrecer, apesar daquilo ser bastante calórico. Uhum. E eu tremo imenso, reparem, não é de nem nada, é tremo naturalmente, sempre. Uhum. E, e pronto, e também um. O miso é, é o segredo da longevidade dos japoneses. Tipo, se fores ver comentários sobre isso, que eu nunca fui, mas ela disse-me, então eu acredito, vivendo tipo, até aos 110, 111 anos por causa de beberem sopa de miso. não ah, é uma é? peta, pois não? Não, não, não. não, não, não. Ah, é tipo, tipo, Imagina, imensas vezes vomito, bebo e vou logo vomitar, porque ele não sabe assim tão bem. Até por isso mas... que emagreces. Sim, <laughs> <tão bem. risos> mas também. Mas ressaco, quando estou a ressacada, aquilo faz-me vomitar e fico logo bem. Sabes, mas se e a... faz -me <laughs> a mesma coisa. Também vomito. Não, mas aquilo faz. Mais estive doente, mas dá-te imensos anticorpos, é um, é um probiótico. Probiótico. Olha, sou é um capaz. Probiótico. sou capaz de começar, estou mesmo a falar a sério. Eu a falar a sério. Quando vou, vou ao sushi, gosto de comer uma sopinha de miso antes, uh, e houve uma fase que eu também andava a fazer miso em casa, mas. Juro miso, que em é casa, miso em casa. Miso Olha, em casa. Olha, hoje misei em casa. Uh, <laughs> e, e sou capaz de outra vez voltar a fazer sopinha? Faz, eu, no outro dia, fui a uma nutricionista, no outro dia, pá, há seis meses, do ginásio, porque ofereceram-me uma ação na nutricionista, e ela disse que eu era a a primeira pessoa que ela conhecia que tinha esse hábito e que era de louvar. Estás a ver? A recebeste nutricionista disse. A nutricionista Recebeste um louvor de uma. Nutricionista, nutricionista, nutricionista. do ginásio. Mas, mas é, é, é era é isso tofu. que eu ia perguntar. É tem tofu, mas tem o tofu, caldo em si tem o quê? O caldo não tem nada. É só. Oh, é assim. tipo. O... É um concentrado, sim. É exato. É uma que coisa dá aquela corzinha e o saborzinho. Mas é. então, que tipo de vitamina, é que tipo de benefício é que Isso traz? É uma coisa que já vamos sim. ter que ler. Isso no... aí tens que estudar. Tipo, só sei que faz guada lá. Imagina, é. Ou então, então, então é. pergunto ao contacto da amiga, da, amiga da, <laughs> da Luana, que a amiga da Luana explica. Agora, se quiseres pôr o miso, um sublinho, um pôr É ótimo, Olha aqui, é ótimo, é ótimo. Mas há misos com muito mau aspecto. Mas não interessa se souber bem, bem eu como. Não, é bom, é bom. E faz mesmo, agora fora de brincadeiras, não estou a mentir nem pô nada faz mesmo bem. E para pessoas que têm imensos problemas no estômago e doenças e não sei o quê, o mis é ótimo. Estou nessa. E tu todos os dias comes? Em jejum. Em jejum? É a tua a primeira... Compro é no celeiro. Yeah. Oh, na minha loja. E aquece a água e pões ali aquilo? Não podem ferver, o comiso não pode ferver. Okay. senhores e senhores, é. o tsuru está feito! Tsuru! Posso? Podes, claro, é para ti. Muito obrigado. <laughs> Vai ficar, aí, vai, ficar aí. vai ficar aqui, vai ficar aqui, vai ficar aqui. O Tsuru da Luana do Bem. Está bonito, é? Está muito bonito. Está bem. Está bem fixe. A impressão, a impressão porque estavas aqui em direto. está yeah. aqui Muito obrigado, muito obrigado a todos aqueles que estão a seguir a Luana do obrigado, Bem. Eu já estou malta. a seguir, não, te vou, não vou deixar de seguir. Deixar de seguir. Tipo constrangedor. É, depois é, encontramos exatamente. outra vez e voltamos então, a seguir. De de seguir? <laughs> Deixaste-me de seguir, porquê? Muito obrigado. Ora bem, temos mais umas perguntinhas. Muito porque obrigado. já, já agora vemos quanto, é quanto é que temos de, de seguidores no. Uh, ah, no... Parámos aqui, já está? Já, já comprimos tá. Não, fizeste um refresh? Fiz, fiz. Mas, okay. Para mim é importante que o da Casa dos Segredos ainda me siga. Quem é que, quem é, quem é, quem é que do, da Casa dos Segredos te do segue? É o César. O César? Quem é que é o César? O César tinha uma relação com a Gabriela. Quem é a Gabriela? A Gabriela é do Algarve. E era uma relação muito complicada, eles estavam sempre a discutir. Era uma chatice. E. Ideia, e na... entretanto, eles. Saíram, 5, 6, 10... É a última com o Gosha. <laughs> é assim, César matou. César Secret Story. É, pá, impressionante. Põe lá, põe lá aí o César Secret Story. Pá, é, o, o reality shows é coisas que, olha, César em lágrimas ao ver Gabriela. Isto foi muito complicado. Malta esta relação. Portanto, e tu segues e ele segue também a ti? E vocês já falaram no Instagram? Eu não sigo. Pá, não, ah, tu não, não segues? Ah, ele é que te segue a ti? Sim. Ele não te conhece. E ele nunca te mandou uma mensagem? Acho as não. lágrimas do César. Ó oh César, se estivesse a ver, a ver oh César Matoso, é como ele se chama? É. Bonito. Um <laughs> homem bonito. É, é. tem um bom cabelo. É um homem bonito. Pai, vocês não imaginam o, o que eu vi, já vibrei com a casa dos segredos? Isto era, no meu grupo de amigos, isto era uma coisa. Era uma coisa. Era uma cena. Era fazíamos uma festas e já. Tu pensaste não participar? Sequer? Não. <laughs> Calma, Pô, achava grátis. Não, não, não. Gosto como espectador hum. como experiência social Sabes? Essas pessoas que dizem que vêm porque aquilo é uma pá, experiência social Se um dia social. fizessem um só com comediantes É pá, não. não E adorei Olha, porque eu vi o último a o sair, último sair. Mas é outra aquilo. coisa, aí já é outra cena, é. Outra cena. É, Completamente, é, mas na altura Lembro-me de... de chorar a rir também eu, De facto, esta cara é, pá, é, é Eu agora já, não consigo pá. deixar de olhar para o César N Nem eu não, mas... O César Matoso, pá é... Há de ter sido sem querer, ele seguiu-me Uhum. E agora está à espera que eu siga de volta, e como eu é a partir de não vou seguir, eu acho que ele deixa de me seguir. Mas, é pá, mas foi um bom é. ego, foi, foi tipo de género. E seguiu-te a partir de quando? do Levante e Não, foi. Assim do nada? Fim de semana, Olha, se calhar te viu-te a atuar? Viu-me a atuar, se Muito provavelmente. Bom, Grande bom, abraço, César. vou fazer as duas últimas perguntas. Força. Esta vem do Luís Albagaria. Uh, olá Luana, em primeiro lugar parabéns pela tua prestação barra texto no Levanta-te O Luís está é, ali, está a ver. O Luís é aquela pessoa que está ali. Uh, queria perguntar-te o que pretendes fazer de futuro. Continuar como humorista, escrever para outros, apresentação em TV. Obrigado e boa sorte. Obrigado, Obrigada mesmo. Luís pela tua pergunta. Então, ele já tinha feito esta pergunta? Não, por acaso não. não. Mas pronto, como não temos muita confiança perguntamos assim, talvez. a <laughs> ver. Pá, não sei bem, estou agora a tentar perceber o que é que quero fazer Não tens planos uh, curto prazo, médio prazo e longo Pá, prazo? tenho, eu gostava de fazer alguns vídeos Algumas coisas para o YouTube, e não sei o quê Gostava eventualmente de trabalhar em televisão, adorava A acho escrever que... ou a aparecer? A escrever e a aparecer, imagina Eu acho que... Eu, eu, eu gosto de conhecer pessoas okay. ok E era uma coisa que eu curtia fazer, trabalhar em televisão Tirei um curso não... Serás um curso? Calma, calma Calma, calma. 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 E foi fixe e gostei imenso. E, e escrevi também, porque eu acho que... Hum, no curso descobri que poderia ter algum jeito, não fazia ideia. E poderia ter algum jeito. Mas pronto, também gosto muito disto da comédia, agora vou ter que perceber quais é que são os próximos passos, onde é que vou apostar. A Joana Gama anda-me a dar umas aulas, uhum. que é fixe também. Está-te a dar já, dicas? Está-me a dar dicas. Eu acho que as redes sociais uh, é uma forma de tu, sem muito compromisso... Experimentar as coisas. É isso, é isso que eu acho que vou ter que começar às a. Às vezes bastam uns insensatórios, aquela brincadeira que fizeste com aquelas com a... com imagens, uh... experimenta fazer aquilo agora contigo, a escrever umas coisas exato, e é, e é, um, é... Um, um bocado por aí e, acho e... Pode funcionar. e experimentar e ir fazendo e quero fazer sempre também cada vez mais stand-up e... e começar a... porque aquilo que tu disseste não sabias quem eu era. Ou seja, as pessoas se calhar até me viram no vento de rir foram-me procurar e não há nada meu, não sim, há nada. Sim, exato. Eu e tive muita é dificuldade de encontrar que... uma imagem tua sequer, lá. Isso é uma coisa que eu vou ter que resolver, yeah. percebes? Porque eu sou mais do que nada tá são mais, do que mas, sou mais do que, não, mas tens que aproveitar agora. Tens esta janela de tempo. Criou-se é. aqui uma, um mini-buzz uh, pela tua participação no VATERI. E agora aproveitar um bocadinho esta onda e mostrar É isso, e mostrar, mostrar aquilo que tenho. Pá, porque, yeah, tenho e que agora tens 1859 e pessoas, pessoas a seguirem-te no, no não, Instagram. Desculpa, não, temos então. 1862. Tal. Oh! <laughs> Uma última pergunta da Marta Marques Lua. Que é irmã da Inês Marques do... Do, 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 do Não. não. De, da quê? Do pai do, do bolo de arroz. Exatamente, ok. Uh, Marta Marques Lua, conta aí alguma história, alguma história engraçada do nosso tempo da secundária. Beijinhos, Sim. és linda. É. Então. Fala, fala, secundária fiz... no Porto. Não, em Odmira. Em Odmira. Eu tirei... Eu fiz... Porque há é, porque eu fiz a secundária em Odmira... E realmente nós ríamos-nos muito. A Marta, vou contar sobre ela. Sim, tanto, claro. Imagina. Para ela, se puderes. Há várias a Marta para É uma das pessoas ok. mais engraçadas que eu já conheci na minha vida inteira, sem querer. Ela não tem a mínima noção porque é que é engraçada, não, <laughs> não, não faz ideia. Foi com ela que eu fui do Interrail. É a pessoa com quem eu já passei mais tempo seguido. Passei 35 dias, 24 horas por dia. Há casamentos com ela. que duraram menos tempo. Exatamente. <laughs> e então, uma vez estávamos. Isto nem foi na, foi na altura da secundária. Estava... Fomos à, à Amadora ver uma. Um campeonato de skate, uhum. porque nós somos bem atléticos e yeah, eu de ei, havia um que skate. fazia skate, foi tudo. Todos para, ver, yeah, yeah. para a Amadora, yeah, yeah, yeah. e pronto, e às tantas apanhámos um autocarro para vir embora da Amadora e eu nunca tinha ido à exemplo, Amadora. Mas Odmira Amadora? O quê? Estavas na Odmira? Não. Autocarro? Não, estávamos, viemos para Lisboa, ah, todos, okay. e, não sei o que que fomos... fossem de propósito de Odmira para a Amadora. Não, vinhamos sair cá okay. Aproveitaram. Calhou facto, a ver o campeonato de skate onde esse nosso amigo ia estar E nós fomos Pá, e estávamos lá, vimos o campeonato, muitas agir E viemos embora para ir sair, uhum. à noite aqui em Lisboa E no... eu nunca tinha ido a amador, Ou seja, eu não fazia a mínima ideia que aquilo existia eu sou protegidinha E há coisas que eu não sabia que existiam uhum. Como os bairros ali na zona da Amadora e Depois não? pensaste, estou ah, em Moçambique ah, não, É só, <laughs> a, uns não é só a uns já. anos <laughs> Pá, Vinha no autocarro muito surpreendida E vinha a pensar, como aquilo para algumas pessoas É quase como turismo, porque tu sais da tua zona de conforto E não vais a um sítio que não conheces E eu nunca tinha visto Estava mesmo genuinamente impressionada E disse assim, Marta, estou mesmo impressionada com isto Pá, não, não sabia que isto existia Estou mesmo impressionada E ela respondeu-me, porquê? Foste ver o site da Câmara? Imagina, na cabeça dela, por algum motivo, eu tinha ido ver o site da Câmara Municipal da Amadora e era isso que me tinha impressionado. E é esta a minha amiga Marta. Estás a perceber ou não? Foste ver o site da Câmara? Foste ver o site da Câmara. Yeah, fui ver o yeah, site ah, da tipo, Câmara. Imagina, agora e fiquei mesmo meu, maluca. na altura não havia oh, smartphones quando isto aconteceu. <laughs> sabes? É lá, chego, vou ver isto a Amadora é, vou... isto é, isto é, Eu e a Marta no Interrail discutimos. Esta também é porque Discutimos uma vez porque eu queria sempre ver o mapa. Eu tenho um grande sentido de orientação, então eu queria ser eu a mandar. Sim. Pronto, e houve uma altura que ela ficou cansada, normal, e queria ser ela. E eu disse, vai, então vê lá tu o mapa. se tipo, a gozar. E ela ficou muito ofendida e eu também me irritei na altura, discutimos, não sei o quê. Mas fomos com as orientações dela e ficámos presas na estação terminal do um metro, porque ela achou que não era para sair. Então o metro continua para ir dar a volta e nós fomos. Mas ela é boa Marta. Então como é que se afaram? Fica, tipo o senhor troca de uma, de uma ponta para a outra, não é? O condutor do metro lá e passou e disse assim, tourists e eu, pronto, pronto. sentei-me e spray. E, e depois ter... ela disse pronto é melhor isto tu e deu-me o um mapa. E eu, mas sabes essa, que eu não sou essa... nada dessas pessoas que gostam de dizer o bem que disse, mas <laughs> mas eu bem te disse. Dez anos depois. Yeah. eu sou a Luana do bem te <laughs> disse. <laughs> Sou a Luana do Bem, te, -te disse. É. Foda-se, eu sou muito a bom, é? bom, então o que é que vai acontecer? Estamos a acabar com muita pena, Estamos. minha Luana. Gostei muito de te conhecer. E eu também, obrigado. Tens pelo muito, boa, muito boa onda. Buena vibra, como dizem os espanhóis. Okay. Uh, espero ver-te ao vivo. Eu gostava que visses também. Espero que sim. Uh, eu tenho, tenho que ver mais, mais, mais coleguinhas do humor ao vivo. As Pouquíssima, eu te confesso que sai muito pouco, pouco à noite porque eu tenho uma vida muito caseira, mas isto vai, vai mudar em breve. E... Mas porquê? Tens alguma cena para contar? Uh, vai não, mudar porque em breve? vou oh, vir ah, para este ah, lado, muito possivelmente. Uh, mas ainda vai durar uns, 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 uns tempinhos. Uh, e então, uh, o que é que eu te quero dizer? Que uh, foi um gosto, já te disse, <laughs> e que já tens 1850 pessoas ah, a seguirem no Instagram. Boa. E 65. E 65. Esperamos que chegasse aos 2000. E a Maria é que vai fechar esta emissão do Maluco Beleza. Oh, é contigo, caramba. Maria. está oh, bem, pode ser. Então, <laughs> pessoas queridas que estiveram aí nesse chat doido, não se esqueçam não de. Não nada chat. <laughs> não, não. Uh, sejam patronos, sim. E agora no sítio diferente, patreon.com barra Maluco Beleza Podcast. Ok? Ok. Queremos que se tornem parte desta família beleza, que é o meu beleza. E uh, a Luana, sigam a Luana, está uhum. bem? Queremos continuar a aumentar este número 1865 pessoas. Se eu refrescar, se calhar vamos ter mais. Ah! Para-te mostrar -me não a minha melhor mal. foto Vai. ou não? A tua melhor foto, diz. Deixa, é? ver, deixa ver, baixa, baixa. Baixa, baixa. Onde estás mais gata? Olha, gosta desta foto, estás gata aqui. Ah, e gato a, gato. a e tua Bada Magra. Aquela que diz Lu. Lu? Sim, sim, está fixe, está fixe, está é, é. tá com um sorriso fixe. Portanto, malta, estão a ver, esta é a Lu. É a Lu. A Luana do bem. É isso. Portanto, a Luana do bem precisa... Uh... A Rita Camardeiro gostou. É a fã. Vês? E eu dela, eu dela. Pronto, eu vou também vou Ah, Aquelas conhecem-se todas. Uau. Pronto, sigam a Luana do bem. As gajas do humor conhecem-se todas. <laughs> oh, Luana, e onde é que é o teu próximo espetáculo? É amanhã. É amanhã. É amanhã. Ela é host, é host. Uau, é uau. Oh, wow. é. Então... Vamos amanhã ver a Luana. É isso. Ser. E servem jantar, malta. Ah, é? Podem hum. ir lá jantar. Não. A pala? Estou a, hum. ah, Não. a, pala, ah. é a pala. Agora é. A ah. <laughs> tá então, sigam também o Maluco Beleza <laughs> Podcast é. no Insta. Também queremos a vossa companhia. Já yeah, Agora assim... era fixe se chegássemos aos, 30, aos 35 mil. Era. É. Faltam é. 300 pessoas, pescamos aos 35, 35 mil. fim de aumentar bem, portanto, está fixe. Até porque temos um novo conteúdo. Conteúdo exclusivo, Maluco Beleza Banana Papaya. Estreou ontem o segundo episódio Exatamente, é. vão ver, quem ainda não conhece <laughs> chime on you, têm que ir ver, tá bem? Porque vale mesmo é. a mesma pena. Uh, procurei o, o segundo episódio da Banana Papaya uh, um conteúdo Maluco Beleza, ou as aqui nos estúdios Maluco Beleza, da responsabilidade da Joana Gama e Rita Camarneiro estreou, estreou ontem, elas testam os limites, falam dos limites de tudo, de tudo e mais alguma e também coisa Também testam os limites e também e também testam. Também testam. E Ontem foi ontem o, foi o, o né? os <laughs> limites, da, testam o testam <laughs> limite da paciência do Marco uh, <laughs> e ontem com as <laughs> mensagens umas atrás das outras. Então já saiu, já saiu o Spotify, já saiu, já saiu o podcast, já saiu e as promos, já estão produzidas as promos. Ah, é assim? E estão elas a falar. É assim? Mas mesmo é. que demore, ela aparece. A Banana Papai aparece. Tá Queres bem? mostrar então... ali um de vamos, vamos, vamos aí um bocadinho da Banana Papai para ver o que é que vocês estão a perder? Ai, não... desculpa, ah, mas esta então, página. Oh, então, o que oh, é que fizeram? Então... Não sei, mas espera. Calma, ah, calma. Então. Tudo se resolve, malta. Vamos, vamos lá. Vamos lá. YouTube, vamos, vamos. Banana Papai, assim é só procurar. É, sim. Bena, sim. Posso escolher nana. uma parte do episódio? Não ah, se tens a minutagem? Do segundo? Do segundo. Mais ou menos Mais ou menos mais para a frente. É, vamos tirar, lá. Vamos é, tipo aí, mais, mais à frente. É. Mais, mais, mais. Tu és fera, portanto, eu chorei Rico um bocadinho mais à frente. lá. Um bocadinho, quase no fim. Ah, não, já passámos. vê lá aqui. Não, é só uma altura que elas estão as duas a rir. É, olha, era. É, era aí, era aí. É, É, Ah! É? Ok, vamos ver. Porém, eu estou a soar <laughs> por todos os lados, meu irmão. Isto foi, <laughs> foi, foi desconfortável. É. Mas também. Olha, não estava ah, à espera. Carolina Patrocínio, como da simpatia. Exato. <laughs> <laughs> uma besta de merda. <laughs> não, estava. Não, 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 foi. foi. Mas eu percebo, é delicado. Se calhar não devíamos ligar às pessoas que temos o número de telefone. Ligar a Carolina Torres. Mas vamos ligar mais. Já está bom, vamos, vamos ligar por eles é ligar, então que não? Bom. Vamos ligar Estas duas meninas em roda completamente livres Olá Carolina, tudo bem? Está tudo bem? Olha, estamos aqui a gravar né, podcast banana... é o podcast do Banana Papai Banana Papaia. Faz-te lembrar uh, alguma coisa, alguma brincadeira uh, em criança uh, ou assim? <laughs> Malta, não podem perder Banana Papai estreia aos domingos, ontem estreou um bocadinho mais tarde do que é habitual, o que seria espectável, porque uh, o YouTube ontem estava um bocadinho estragado. Uh, era, para, era para estrear às 10, uh, às 9, estreou só às 10 salvo erro. Uh, mas já está disponível, portanto procure Banana Papaya. É. Vejam o primeiro episódio, se não, se não viram ainda, e é. vejam este segundo, que é imperdível, ainda melhor que o primeiro. Uh, é. Novo conteúdo aqui dos estúdios Maluco Beleza da responsabilidade, como disse, da Joana Gama e da Rita Camarneiro. Elas em roda livre e é muito fixe. Altamente agradecido. Sigam o Insta. Tá Sim, e sigam o Insta da Banana Papaya. Sim. Sigam também o Insta aqui do, do nosso querido Rui Nunes Sim, por favor. Vá, vá, vá. Olha, põe, lá, põe lá esse vídeo. Este... <laughs> Em casa. Okay. Ai, pera, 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 é. que eu tenho uma coisa ligada. Desliga. Vai. Não conheces esta figura? <laughs> E é isto. Uh, e depois epá, eu escolhi estas duas personagens e estou-me a divertir imenso. E vou levar isto até a exaustão. Vou levar isto até a exaustão. Machoquei, homem, machoquei. Tu nem, nem consegues fazer continência. Quanto mais marcharem. Quanto mais, mais marcharem. <laughs> Dona Cremilde e o. O Zacarias Montanelas. Muito bem. São os maiores. Sim. Sigam então aqui o Unas no Instagram, Marco, uhum. uh, Superativo. Uh, ativo uh, A segurar este troféu desde 1987. Acho, <laughs> acho que as pessoas deviam seguir só para. A para... expectativa. <laughs> Exato. Será que o Marco vai postar hoje? Não, não é hoje, não é? mas é amanhã. Portanto, é aquela Ou daqui expectativa. A 10 anos. No, no Marco tem essa expectativa, tá bem? Portanto, sigam não se quiserem. Eu também estou aqui, de vez em quando, também vou postando, umas coisas. Sexy, ah, oh. Sexy Mary. Já agora carrega aqui Sexy, no link <laughs> e vão ver o meu novo vídeo sobre Bangkok, as minhas Ai, Bangkok. malucas viagens por aí, por esse mundo. O Chico também anda por aqui, cá está ele. Sim. E uh, muito obrigada à malta que esteve aí nesse chat, então, uh, já agora ponham um like. Muito obrigado. eu vou alguém que depois gosta de agora mesmo. É. Muito obrigado. É isso. Obrigada, malta. Ponham um like, mais likes, queremos mais, mais, mais. Uh, subscrevam, ativem tudo, façam o que quiserem, vejam, maluco, beleza, vejam, sejam patronos, está bem? Uh, voltem sempre, queremos muito que voltem sempre a este estabelecimento. Uh, e já estou a falar super do bem. Desculpa, Luana. Não. <laughs> muito Vai obrigada, Luana, por teres vindo. Obrigada e... eu pelo convite. E obrigada à Prozis também. Foi um gosto muito grande ter-te aqui. és muito boa onda, como te disse. Uh, e voltamos a encontrar-nos aí em breve. Pai, espero que sim, espero que sim. Quem, sabe? Que sim. Quem, sabe? Quem, Quem sabe? É sabe, tudo é possível. Nunca Lula. sabe, tudo é possível. Nada acontece eu por acaso. Nada. É? Inventaste essa frase agora. Não, isso é o Agora Olhamos ali para o meio e dizemos adeus, de uma forma descontraída. Tchau, Malta. Até quarta para mais um live show.